Não pode. Olá, amigos de Itajubá, sejam bem-vindos a mais um podcast Câmara Itajubá. Como vocês estão vendo, hoje quem está aqui não é o Cleiton, não é o nosso showman, o nosso jornalista aí de primeira, que sempre está conosco, nosso diretor de comunicação aqui da Câmara Municipal. Ele teve aí uma dificuldade, um problema médico, que não é sério, graças a Deus, mas ele está aí resolvendo esse empecilho. E logo estará novamente conosco aqui nos próximos. Podcast da Câmara de Itajubá. Nosso programa acontece de 15 em 15 dias, aqui no espaço mesmo da Câmara Municipal, no nosso estúdio. E aproveito, inclusive, né, iniciando esse programa para agradecer os nossos colegas da diretoria de comunicação, Ângelo, Thaisa, Matheus, o próprio Cleiton, que aqui não está, mas que sempre soma nesse projeto. E, como vocês sabem, a cada programa, que a cada podcast da Câmara, nós recebemos pessoas para falar de temas específicos, temas diferentes. A nossa função aqui é trazer informação das maneiras mais diversas possível e fazer com que você participe conosco, se divirta conosco e, especialmente, aproxime-se conosco dos nossos convidados uh, ao vivo aí pelas plataformas do YouTube, do Facebook e nós também ficamos, depois de gravado, no Spotify, Perfeito. que é a maior plataforma de áudio do mundo, né? É então, para você que fala, ah, eu não tenho tempo de sentar, parar e assistir, não tem desculpa, dá para assistir aí. Lavando louça, viajando no trânsito, porque nós aqui da Câmara Municipal de Itajubá estamos em todos os lugares. E hoje nós recebemos aqui um pessoal que é muito provável que poucos ainda conheçam aqui em Itajubá. Claro que é, já alcançaram certa notoriedade por conta do trabalho que vem realizando aqui no município de Itajubá, né? Inclusive, nós vamos falar melhor sobre isso. Então, nós estamos aqui hoje com. Os Lúcios. E vocês vão entender, entender por que, que são os Lúcios, né? No plural. E eu falei, nossa, mas legal, esse nome aí fica marcante. Né? Porque falar o Lúcio e a Lúcia tem vários, mas os Lúcios tem os um Lúcios Só. Os Lúcios é um, um só. É um só. É um só. Não, a gente foi desde o início, as pessoas conheceram. Onde estão os Lúcios? Onde estão os Lúcios, né? É por isso que pegou o nome, acabou virando. Parece um time, sabe? Soa realmente como. Aquela questão familiar, né? Igual nos Estados Unidos, falar ah, ah, onde é que estão os Brooks ah, é, é a família, é os Lúcio, embora não seja sobre o nome mas ficou aí. E a, a gente tem umas histórias muito engraçadas por causa disso. Primeiro, obrigada, né? Por ter chamado a te gente, a gente agradece a, a conversa de gostosa. Vocês. Eu tô muito feliz. E a gente faz palestra, trabalha com um monte de coisas <laughs> e vamos para os lugares mais distintos, aí, mais longínquos do país, né? E aí é interessante que às vezes a gente chega e se apresenta, né? Oi, eu sou a Lúcia, ele é o Lúcio. Posso. E aí a gente vira e fala, a gente veio cantar uma vamos modinha embora, aqui pra vocês. Nós somos os Lúcios. Mas muito bacana, viu? Isso é... é muito bom, porque as pessoas recebem a gente muito bem. Eu digo que a gente facilitou muito. Não, demais. Não é? Pensa porque, bem. por exemplo, se eu fosse aqui apresentar... Vamos vamos, vamos porque viu? Vou apresentar aqui. É, Lúcio Abondade Júnior e Lúcia Helena Vasconcelos Benta Abondade. Legal, beleza. Mas os Lúcios. Pronto, já impactou, Aí, impactou já, né? Você, já impactou, já gente. Né? Mas muito bacana, Mas sejam é bem-vindos Muito então, obrigada, viu? querido. Muito é um muito grande recebê-los. E eu passo a palavra para vocês para que vocês se apresentem. Quem são os Lúcios? O que fazem os Lúcius? Onde primeiro. moram os Lúcius? Damos primeiro? É. Damos primeiro. É, nós fazemos muitas coisas. As, as pessoas também perguntam se somos irmãos. É tão interessante ah, isso. Esse nome é artístico, é né? Esse nome é artístico. Então, então vocês são irmãos. Inventou, não? É, não, nada disso. Nós somos um casal casado, casado direitinho, há 36 anos. Né? Gente, gente pode dar certo. Não, sabe? Casamento é uma coisa legal. Pode dar certo. Casamento. <laughs> Vamos, é. gente, é. Temos três filhos. E, fora a medicina, o Lúcio é médico há 43. 42 para 43 anos. Três anos, isso. isso. Todo o resto a gente trabalha junto. Ou seja, nós somos escritores, palestrantes, desenvolvemos jogos de tabuleiro e de mesa, jogos lúdicos, né? E obviamente que são jogos lúdicos. <risos> é. Jogos <laughs> lúdicos Pois é, exatamente. Os <laughs> são é muito chato. Graças a Deus, é, os nossos são pois divertidos. Pois é, os nossos são divertidos. Mas é, trabalhamos é, com coaching, trabalhamos, somos jornalistas também. Uhum. E tivemos, durante um bocado de tempo, um centro criativo chamado Além da Imaginação, em Niterói, Somos Rio de Janeiro. Somos produtores culturais. Desde, Somos produtores culturais desde, 89. desde 89, exatamente. Fizemos muitas coisas bacanas. Mais de 500 eventos nesse, nesse centro. E Sete era... anos de atividades. É. E ele é completamente, continua completamente inédito. Ele é único e vanguarda. É equivalente no, no país até agora. O formato dele foi O formato inédito... dele foi completamente diverso. Comple... Do Olha que legal. Completamente fora do tempo. Olha, nós tínhamos uma biblioteca, uma quadrinhoteca, uma ludoteca, uma filmoteca, uma área de exposição, uma área de exibição de vídeos, Ai, apresentação amiga. musical, exibição de artistas plásticos. E a gente fazia uma média de 10 a 12 eventos por mês. É muita coisa. É muita coisa. Entendeu? Nós invertemos o a mídia na época. Eles entravam em contato com a gente para perguntar: parar, e aí, que fazer? O, o que vocês vão fazer? o que vocês vão fazer para o mês que vem? E aqui, não sei o que, Parará. Era não precisava funcionar. de vocês chegaram à mídia. A mídia nós... observou, se destacou. É porque e... tão Ju, nós éramos tão inéditos. É. Então, nós trabalhávamos com o fenômeno fã. Né? Você comentou com a gente que gosta de Tolkien, né? então da parte toda de fantasia, favor, pois, é. É. pois é, então nós tínhamos isso e todos os fãs, seja de, da área da fantasia, se fosse da, da ficção científica, aí tinha o um povo que amava a jornada nas as estrelas, os né? Né? trekkers e o pessoal de guerra nas estrelas e na época, pensa bem, 80, 1989... Então, vocês, pegaram uma, vocês começaram também numa época muito boa para iniciar esse trabalho, né? Sim, claro. O auge Foi ali pré, do pré internet pré-internet. Pré você entende o que é isso? É. Muita gente que está ouvindo e ouvindo a gente hoje não faz nem ideia do que seja é. uma era pré-internet. tinha uma premissa por trás do, do projeto. As pessoas olhavam aquilo como se fosse um local de entretenimento. Porque você ia para lá, era tão divertido. Hum. Que ninguém queria ir embora. Chegou uma hora que a gente teve que botar o um alarme, de alerta vermelho da Enterprise para evitar ah, que ia encerrar. O que, que foi legal. uma grande bobagem? Porque não, aí não. todo mundo ficava até o final. <laughs> a Celia estava histeria da galera. Ali, oh, pô, que legal, vou ficar esperando. Ninguém essa queria é ir embora. Entendeu? Uhum. É, entendeu? E era, era um. A gente inverteu o processo porque, como era um local extremamente divertido, as pessoas pensavam que era entretenimento. Só que a gente tinha uma premissa. É, a, a ideia original do Além da Imaginação veio de Monteiro Lobato. Uhum. Tem um livro chamado O Poço de Esconde, onde o Narizinho e Pedrinho ganham uma fortuna com o petróleo. Eles acham o petróleo no sítio, tem essa história que o Lobato fez. E ganharam rios de dinheiro e não sabiam o que fazer com aquilo. Porque eles tinham uma vida maravilhosa no sítio. Fazer o que com. Tanto dinheiro se você não está almejando comprar carro do ano, nem mansão, nem nada disso. E aí o Pedrinho dá uma ideia no livro, o Lobato, usa o alter dele ali, de que sabe o que a gente veio fazer com esse dinheiro? Montar casas de saber locais onde as pessoas iriam para poder aprender coisas porque desejam. Porque tem vontade, oh, porque querem saber. Porque querem saber mais. Aí eu falei, cara, sabe o que ia ser é uma ideia legal, Pacas? A gente poderia pegar e montar uma casa de saber. Só que a gente, se é que você vai botar uma casa de cultura, as pessoas vão dizer assim, cultura é chato, cultura é maçante. Ninguém vai. Sim. Você vê que a academia é quase uma reverência. Né? Você chega no museu, você fica com medo até de encostar em algum lugar, porque pode danificar algo ali. É, ele tem certo interesse, mas ele não provoca aquela proximidade, aquela. Não, existe aquela... um distanciamento tem... intencional, é, inclusive, né? É, ele se apresenta de uma forma muito séria. É. Né? Exatamente. Aí o que a gente fez? Nós invertemos esse processo. A gente vai montar um local que parece entretenimento. Se o sujeito gostar de filmes, nós vamos apresentar livros a ele. Se ele gostar de Jogo do Tabuleiro, vamos apresentar filmes. E quadrinhos. E quadrinhos ele. Legal, para a pessoa não ficar só naquilo que ela já... Claro. Ampliar, da zona dela, Exatamente. Ali, tipo, a Nossa ideia era justamente montar um, um, uma forma que o indivíduo pudesse olhar todas as mídias e uma uma pessoa conversar com a outra e indicar uma a outra o que de interessante ela tinha visto. Existia uma livraria no Rio de Janeiro chamada Leonardo da Vinci. E era maravilhosa. Era uma livraria francesa, a dona Vana era uma, uma francesa que trazia livros importados. Quando eu ia até a, a, essa livraria, às vezes levava duas, três horas procurando um livro, vendo uma coisa diferente, né? E sempre encontrava um outro comprador ali e encontrávamos, pois. pois é, outras pessoas que gostavam isso, também das mesmas da mesma coisas. Maneira. E aí começava a conversa, às vezes levava três horas a conversa, três, quatro compradores. Você viu o livro do fulano, você viu o livro do Beltrano, você viu o filme do Cicrano. E aí terminava sempre do mesmo jeito a conversa. Nossa, que legal isso. Pena que não há o um local para gente fazer isso, não é? Olha só. E aí veio o embrião do além da imaginação. Além da imaginação é o nome do projeto. O, além o nome da imaginação do era o nome do espaço. Ah, o nome o espaço. Do espaço, Centro Criativo. Centro Criativo Além, além da, imaginação. da Imaginação. Aliás, quem tiver curiosidade, pode ir lá na Wikipedia também para. A gente tem é o Verbete. O Verbete. Centro Criativo, Criativo Além é. da Imaginação. Então tem matérias de jornal, Depois tem um monte de coisa bacana. O Ângelo, colocar pra gente na tela aí no Wikipedia aí, né? Isso. É... Centro Entre Criativo, criativo, criativo além, além, da além da Imaginação. Inclusive, é, se quiserem também me mandar as fotos da biblioteca de vocês, que a gente vai entrar no assunto depois. Ah, sim, pode mandar. Pode mandar aqui, que eu mando para o Anjo Aí, na hora que a gente entrar no assunto, o Anjo pode colocar para a galera. para poder é, ver. Pra poder eu, ver eu, né? Sim, que legal, sim. Mas eu, basicamente... Vocês Não, <laughs> mas, é, é, é isso aí mesmo. A... O que a gente fez ali foi justamente criar um local onde cultura fosse algo tão desejável, tão curioso, que você corresse atrás disso. E a gente não tinha essa separação, não. Ah, isso é só para quem pode pagar, ou isso é só para quem. A gente chegou para os colégios próximos e dissemos é, para eles, olha, pode chegar na biblioteca, vocês que são da escola pública não paga para usar. Então, eles tiveram acesso a uma biblioteca enorme. As coisas que jamais teriam, é a verdade. Olha só. É verdade. E abria o espaço para você poder sentar e botar um jogo de tabuleiro ali, brasileiro ou estrangeiro, e poder ver o que, que o mundo produzia. Muita gente que era frequentador começou, por exemplo, a viajar para fora, e era uma época que você não tinha acesso a filmes como você tem hoje em dia com streaming, com né? sim, sim. Netflix. É então, o pessoal trazia, por exemplo, versões do diretor as versões de filme que não foram ao cinema. E a gente chamava todo mundo e o pessoal vinha para assistir. Sentava todo mundo no chão mesmo, com uma televisão e um videocassete. Entenda, entenda, entendam todos vocês, entendam que na, era uma sala grande, uma sala grande no vigésimo primeiro andar andar do prédio, de um shopping no centro de, um de Niterói. Absurdo. Independ... Tipo assim, a... qualquer dificuldade ali rapidamente era superada pelo interesse que se tinha, claro. por conta da atratividade que esse centro tinha. Exatamente. Existe. E nós, então, o que fazíamos? É... Nesse mesmo espaço, nas paredes tinham as as exposições acontecendo. É. A gente abriu espaço para os artistas, artistas plásticos que plásticos, nunca teriam espaço nas galerias. Novos, Sim. iniciantes. Ilustradores. Pessoal muita que fazia maquete, gente boa começou é, ali com a cinema, gente. cinema, escultura, tudo que você mexesse com o fenômeno fã, a gente tinha o um espaço ali. Um para valorizar e para Pra mostrar. Pra servir, da credibilidade pra Exatamente. Ser... A gente fazia festa cosplay. Quando ah, ninguém falava. Ninguém é. pessoal, sabia, sabia nem o que, que, que era. era. Hoje em dia é come conta, é, ah, sabe. Todo mundo aí, é. A gente fazia em é. 89. Isso Olha a gente fazia 89,90. Começamos. E ninguém sabia. RPG, role Playing Games. A gente trouxe pra trouxemos o Brasil. Trouxemos pro Brasil. É, pois é, RPG agora todo mundo sabe o que é, mas eu lembro que assim, até pouco tempo, pouco tempo atrás, não, né? Na minha adolescência, uns 10 anos atrás já não era qualquer um que sabia o que era RPG. Pois é. Né? Depois dessas, dessas coisas de streaming aí, também acho que que aumentou, porque vieram séries baseadas em jogos de RPG, não sei o que Mas assim, jogar RPG de mesa. A gente, ah, isso, não é Era, o comum. Que legal. Uma vez tivemos... é, Eu não sei. Opa, Só fala. por curiosidade. é 1980 foi lançado aqui, 82, desculpa. 1982 foi lançado no Brasil é ET. Uhum. Né? O extraterrestre do Spielberg. No início do filme, os irmãos estão conversando e toca a campainha, porque está chegando a pizza e tal, né? quem viu o filme sabe. Mas o menino vira e fala, na próxima eu quero ser o mestre. O mestre do jogo. Ah, é, eles ali eles estão ali. jogando. Ali eles, ali. Jogando ali, eles estavam jogando, Ele é jogando dragons. Dungeons and Dragons. E... O famoso D&D. Exatamente. E ninguém sabia, porque a gente viu aqui e falou, nossa, quer ser, um mestre. O, que mestre quer ser o mestre? Que né? jogo será esse, né? Em 1982, e você vê, em 89, nós tínhamos os livros-jogos de Portugal. Trouxemos primeiro os livros-jogos para você jogar sozinho. Uhum. Que era exatamente. E depois trouxemos o, o Dungeons and Dragons, a Caixa Vermelha, que é a clássica da época. Que é um tesouro, que né? <laughs> é, A gente tem a nossa até hoje, porque é, é uma maravilha. Entendeu? Então, a gente estava muito à frente do tempo. As pessoas não acreditavam no que a gente fazia lá, e o, o resultado que nós tivemos, porque era um espaço que vinha desde a garotada, 9, 10, 11 anos, até o senhor, uhum. entendeu? E, As e todos eram... interagiam, não tinha isso. De primeiro não tinha isso, não pode pegar. A maioria das coisas era para manusear. um indicava para o outro. Exatamente. Teve uma, teve uma vez, teve uma exposição. E o camarada viu no jornal a exposição e veio, né? A exposição sobre ufologia, eram então, quadros mexendo com fenômenos de discos voadores. E ele chegou lá, olhou e viu, e aí deparou com uma cena esquisitíssima. Era uma, um garoto, devia ter uns oito, nove anos, conversando com um juiz federal. O garoto aqui indicava para o juiz federal um livro e tentava convencer o juiz que o livro era muito bom. O juiz tentava convencer o garoto de que o o um quadrinho do surfista prateado era o mais legal de era todos. mais legal que o livro dele <laughs> e o cara ali parado né tentando entender com aquela inversão. né aí eu não sei que ele fez uma, uma teve uma, uma ilação ali ele fez ele virou parou olhou aquela conversa né aí ele parou deu aquele estalo olhou a exposição aí viu um bando de adolescentes sentado numa mesa montando personagem Pilhas de livro na mesa para compor personagem e enredo. Aí vê um grupo sentado no chão vendo vídeo. Ele pegou, olhou, viu aquilo tudo num lugar só, numa passada de olho, né? Ele virou para mim e disse, mas aqui tem culturas pencas, não é? Eu virei para ele e disse assim, ó. <laughs> Se você falar essa palavra aqui, as pessoas vão descobrir qual é a finalidade real desse lugar. Não fala nada. Porque a nossa intenção era justamente mostrar que isso é que era barato. Você poder ver alguma coisa interessante e você correr atrás. Sim. É, é, uma vez os garotos viram para gente e falaram assim, oh, na biblioteca não tem nada sobre mitologia nórdica. Ah, essa história. Eles é queriam verdade. fazer aventura de RPG e mitologia nórdica. E eu procurei não tinha mesmo. E fui nas livrarias tentar comprar um livro de mitologia nórdica e não existia. Não tinha, pois é. Caramba. Aí, e aí, aí como aí você nada toma pois, história. É, pois é eu tomo a história aí como nada é por acaso na época eu lia jornal né hoje em dia já faz alguns anos que eu não leio mais mas na época a gente lia jornal jornal impresso viu? é impresso é. óbvio e peguei uma notinha no jornal dizendo é, é, rece... foi bem recepcionado o professor é, como era o nome Duarte Professor Duarte. Professor Duarte, que volta da sua estadia na Noruega. Na Noruega, foi fazer pós-doutorado. Pós-doutorado em que é um quadrinho assim. Eu falei, opa, os garotos querem, né? Então eu vou lá atrás. Aí levantou a antena sua. Menina, foi ele lá. Não, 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 Entramos em contato, com, contato com, ele. com o jornal. em contato com o jornal, conseguiu o nome do professor, não é? E falei com ele, professor, o senhor se interessaria em vir dar uma palestra aqui pra gente tal? Eu vou Montar um curso, é, de, mitologia montar um não, curso de mitologia. E ele não entendeu bem, mas achou tão interessante, né? O nome, o lugar. Aí eu vou, então tá bom. Ele foi assim, muito desconfiado. Chegou. Não, tinha... Ele falou: Léo, vou fazer uma palestrinha. Curta. O curso é muito pesado. Quem vai querer assistir um, um curso de mitologia norte? Ele delimitou o campo ali, né? Sim, A pô, ele, é. né? <laughs> Mas aí ele chegou, tinha umas 40 pessoas. Tinha uma multidão ali, Sentado, gente, sentado no chão, em pé. Todo mundo, todo mundo lá esperando o professor para ouvir falar sobre mitologia nórdica. E, e aí ele não entendeu. Foi, fez um sucesso, não, conversou. ele perguntou: olha, isso é um trabalho para o colégio? Aí as pessoas não. Não, isso é para jogar RPG. Eu jogo, isso é para jogar um jogo. Aí ele disse: é e ele mas veio... ele não entendia mas é uma pesquisa é, é o que não É pra gente escrever uma aventura de poder um jogo de RPG, jogo de RPG. <laughs> ele ficou tipo assim espantado foi que, oh, essa pessoa tá tudo interessado tem... que é. essa quantidade de pessoas e o interesse era legítimo era legítimo, gelo, legítimo de quem estava brincando oh, acho obrigada eu... era colégio nota era um trabalho, prova não, e ele tinha, tinha voltado da Noruega tinha comprado um cordão com o um martelinho, um martelinho de, Thor. de Thor. Ah, ele fez a testa. Os festa garotos com viram, né? Isso aí é o um martelinho de Thor? O um martelo de Thor? Aí ele falou: é. Posso, a gente pode duplicar isso? <laughs> Montaram o martelinho de Thor, todo mundo que fez o é, compro. Ele mesmo fez, um fez martelinho ele Thor, o martelinho, fez... martelinho de Thor. Vendeu o martelinho de Thor para Deus e o mundo, né? Fez um curso, E botou, botou ainda. É? Que acabou se tornando material didático dentro do Além da Imaginação, onde tinha tudo que não tinha sido publicado no Brasil sobre mitologia nórdica. Olha que não é legal, interessante cara. isso? É um trabalho inédito. É um trabalho. Pois, é, pois é! cara. é! Né? o <laughs> que pois valeu. Não, até é. então... Eu imagino que na época, a única coisa que se tinha sobre mitologia nórdica era a, a citação do Thor nos quadrinhos da Marvel. Claro. E olha lá. Né? E é ele inserido <laughs> no outro universo. Exatamente. Exatamente. Né? Quem... Você entende isso? É, então, muito é. legal. Uai, a gente fazia umas coisas muito loucas. Uma que vez legal. eu fui mestrar uma <laughs> partida, eu também jogava RPG, fui mestrar uma <laughs> partida sobre o Japão Feudal. Tinha saído o um módulo de DD, que era. Que era com japonês, né? Com samurais, com tudo aquilo. E eu sentei com os garotos para montar personagens. Aí montamos os personagens, na semana que vem a gente senta aqui para jogar. Chego na semana seguinte, dou de cara com um o pano, todos eles sentados, sob os joelhos, <laughs> eretos, ali, e eu falei. O que, que é isso? Você encontrou um monte de simulado de, é. simulado, de é. samurai ali. E eles viram, e assim: não, nós fomos para a biblioteca para ver como era a etiqueta do samurai, como ele se portava na corte. E decidimos que vamos jogar como os samurais jogariam, Ui, se estivesse só. acontecendo a cena. Foi uma. Ó, ninguém passei... obrigou ninguém ia à biblioteca, ninguém obrigou ninguém a estudar, ninguém. Porque interesse vivo na informação da história. Eu posso dizer que o Além da Imaginação foi uma experiência única. É. Quem viveu, viveu. A gente chama de filhos do além. São os filhos do além filhos que, do que do nós além, encontramos que por aí. É, eu imagino que vocês devem receber um feedback assim, que as pessoas Não, nunca vão esquecer. Exatamente. Né? Ainda mais se participou Exatamente. ali daquela fase da vida que foi infância e adolescência. Adolescência. Isso aí marca, Nossa. Porque assim, a gente carrega eu, por exemplo, eu vou falar assim um o nerd, né? o estereótipo do nerd, Sim. ele é nerd durante toda a vida dele. Ah, com certeza. Tudo que ele absorve ali na, na infância da na juventude vai caminhar com ele durante toda a Pro vida, né? Vida. Então, assim, marca de uma forma que é inegável, né? E nós temos isso. E aí é muito interessante quando encontramos a gente encontra gente esse na povo rua. na rua. <laughs> ah, é, ah, é cara, muito você bom. Pode tirar uma selfie? Eu falei. Pode, claro. Tem que mostrar ao meu filho. Eu falo de vocês o tempo inteiro e ele, ele não tem como imaginar, Eles Ele pensa tem... que vocês não existem. Exatamente. Fala com é, é ele. Que é é que, que legal. Entendeu? O é um negócio muito maluco. E essa experiência foram sete anos, né? Atuando com ele. Nós tínhamos até um coral, você acredita? Chamado Oi, Vozes, Vozes. do, do Além. além. Voz de eu... cantava o que? Música do, do cinema aí? Exato, que, que o é, é. Cantava minhas música, músicas. Tinha música do... clássica, música de seriado. E de desenho e animado. E desenhos animados. Que legal, é, que barato. Mas então, okay, aqui uma pergunta que, que a gente Flamengo. começou a fazer lá embaixo. E Eu quero que, que vocês respondam aqui. Ele quer saber o. porquê Ritajubá. Né? Então, eu vou contar. Eu falei que Deus segurou minha mão, né? Foi. Uhum. Eu só tenho isso. A gente a gente queria sair de Niterói já há algum tempo, uhum. mas nós tínhamos uma missão a cumprir, que era cuidar da mãe de Lúcio. Né? Enquanto e ela estava velhinha, doentinha, então a gente, ele é filho único, então a gente permanecemos com ela até a, a passagem dela. E ela também, natural, de, sempre foi de Niterói. Ela, não, era... ela era de Barra Mansa. Não, São Pedro de Aldeia. Não, não, Barra do Piraí Barra do Piraí. Mas ela veio para Niterói, morou ali, encontrou meu pai, meu pai veio da Itália, meu pai. Ah, essa era... história também é ótima. Pai... Ah, essa é. história é ótima. É. Meu pai era um italiano ah. na Segunda Guerra Mundial. Não é o jovem. jovem, jovem na Segunda Guerra Mundial, na Itália, em Nápoles. É, vamos entender. Vamos é, ser italiano na Segunda Guerra Mundial é. quer dizer que você apanhava dos italianos, porque o pessoal de Mussolini batia nos italianos. Sim. E era um horror. Apanhava dos nazistas, porque eles estavam dentro de Nápoles, e apanhava das bombas aliadas. Ah, Ou então, seja, apanhava. Era, você, apanhava. era você. O suprassumo da sofrência Exatamente. ali naquela Tanto que é, um obus atravessou o quarto da minha avó, graças a Deus entrou por um lado e saiu pelo outro, senão eu não tinha nascido. Isso. Entendeu? E o meu pai é... tinha... era adolescente nessa época, né? É quando os aliados entraram pelo sul da Itália, os italianos se livraram dos alemães porque os aliados não chegavam nunca tava todo mundo esperando e nada dos, dos, dos os ingleses entraram na cidade e aí o que acontece os, os napolitanos meu pai de Nápoles foram lá e acabaram com a raça dos alemães para ter certeza que os aliados iam entrar na cidade e chegou o um problema que eles não tinham intérprete eles não sabiam falar italiano e aí, meu pai pegou e falou assim: olha, eles não falam italiano, vou aprender inglês. A fome é o um motivador assombroso. Porque a cidade, Essa cidade é a mãe de todos, você sabe, sim. né? É. Entendeu? Meu tio foi preso pelos alemães, foi mandado para o campo de concentração, porque defendeu um vizinho. Graças a Deus. Pro... Imaginem que foi um avião pilotado por um brasileiro, metralhou o trem, o trem descarrilou, <laughs> Abre, meu tio né? voltou. A pé até em casa, mas não estava em condição de sustentar Ninguém minha correta. avó nem meu, nem meu pai. Então, meu pai pegou e tomou para si a tarefa de aprender inglês, porque os ingleses estavam querendo um intérprete. E ele tinha 15 dias, uma pilha de jornais e um dicionário. Nossa! É fome, meu amigo. Nada <laughs> como estímulo correto na vida. Sabe? E ele fez a prova lá e passou, e virou intérprete dos ingleses. Por conta disso, ele acabou depois se tornando eletrotécnico. E aprendeu a consertar televisão, rádio, essas coisas todas. E, e migrou para o Brasil. Porque a Itália estava completamente arruinada no pós-guerra. E meu avô comprou a televisão... Na, na... Em Niterói. Em Niterói. E deu o primeiro defeito. A gente vinha consertar. Então, ele o rapazote mãe, italiano foi lá consertar 50. a televisão. a minha mãe e ficou ah, apaixonado. Ficou encantado. Voltou no dia seguinte e pediu casamento. Um que era assim que a Itália. Lidava com paixões súbitas. Aí meu avô botou ele no, no esquadro. Não, aqui a gente tem, leva um tempo namorando, depois leva um tempo noivando e depois você casa. E aí veio essa. E essa... Casaram e, e casaram ficaram juntos a vida inteira. A vida inteira. E, Sim. Então, dentro dessa situação, eu, eu virei de nerd até um pouco por isso, porque minha casa vivia cheia de equipamento eletrônico aberto, meu pai consertando aquilo tudo, e ele me deu os brinquedos mais legais que eu. Que um garoto pode ter na infância. Eu tinha o um engenheiro eletrônico da Philips, eu tinha o um McBride para montar mecânica, eu tinha o olho óptico para poder pegar e olhar as estrelas e que montar legal, aparelhos é. de ótico, kits de química, toda essa... a fabricação do Nerd em casa a partir do brinquedo. Bom, que legal. Aí eu volto para a história. Aí você volta eu pra pra volto para a história. É, então nós queríamos sair de Niterói já há algum tempo, a família toda. Muito bem. Uh, pensamos em morar fora. E fizemos algumas viagens até, uhum. para ver como é que estava o mundo, né? E o mundo estava mal, já estava mal. Já 2014, <laughs> Nós fomos à Alemanha seguinte. primeiro, em 2014. Para quem não sabe, a Alemanha faz a maior feira. Eu sou desenvolvedor de jogos de tabuleiro, além de médico. Aplico isso com os meus pacientes. Né? E vi o potencial disso quando fiz produção cultural. E vi que é uma ferramenta para desenvolver o cérebro uhum. e estimula isso. A Alemanha tem a maior feira do mundo de jogos de tabuleiro. Por isso, então, que você já tinha esse pé aí na. A gente, a gente queria conhecer a Alemanha. Uhum. Muito bem. E nós, foi, nós fomos em 2014, né? É um, é um evento sociológico, Sim, acontece sempre no mês de outubro. Bom, fomos na Alemanha, passamos pela Bélgica, depois fomos ao Chile, depois fomos a Portugal e a... A voltamos aos Estados, ao Estados Unidos. Né? E detectamos coisas que nós não gostamos, tá certo? Com a, a retomada aqui do, do Bolsonaro uhum. 2018, nós falamos: olha só, o mundo está o mundo tá complicado. Porque... Não adianta, não tem lugar. Se tivesse uma passagem para Marte, entendeu? <laughs> Talvez a gente fosse, né? Vamos lá. Está sendo desenvolvido ainda. Pois é, ainda está. Vamos esperar Elon Musk com as suas novidades. É, né? As novidades do Elon Musk. Muito bem. Mas, é, e aí, então, pensando, nós vamos ficar aqui. Vamos, vamos começar a procurar aqui. Abri um mapa, abri um mapa do Brasil grande. Peguei uma agulha para fazer de pêndulo. E. E, e botou e o pedi, pêndulo em cima do mapa. E pedi para localizar aí onde é que a gente tem que ir. E o pêndulo marcou, eu falo que é a mão de Deus, o pêndulo Ó, marcou pendulou... duas cidades. Tá? Alto Paraíso de Goiás e a região da Serra da Mantiqueira. Ah, tá certo? Alto Paraíso de Goiás dizem que é uma cidade muito incrível, mas é quente e longe. Imagina, nós viemos. <laughs> Vocês já falam <laughs> de Niterói que já é uma sofrência. Nossa, é por... um horror é. de calor. Não, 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 fugindo é. é do calor, é. né? Muito bem. E aí eu falei: Serra da Mantiqueira, só conhecemos São Lourenço, rapidamente. E falei, não, não é isso que a gente quer. A gente quer uma cidade maior, que tenha uma infraestrutura bacana. A gente delimitamos nossos parâmetros. Uhum. Quais eram os nossos parâmetros? Que fosse uma cidade de média, mas que tivesse essa infra, que tivesse um bom restaurante... Japonês que tivesse uhum. boa livraria que fosse alta, Isso. a gente não queria é. nada que fosse perto. Mas escritor sem ter uma né? livraria perto não existe, não existe. Não. Né? Nem comida, gente, gente, comida japonesa é, de é mesmo. tudo de Tanto bom, que a gente né? Gosta. Comida japonesa é tudo. Então delimitamos alguns parâmetros, né? Que fosse mais fresco e tal. E aí eu pensei, Serra da Mantiqueira? Eu peguei, e abri assim o mapa de Minas e aí o sol de Minas e olhei e falei Itajubá, meu primo é astrofísico e há 40 anos atrás vinha pra Itajubá uhum, para Itajubá para o observatório. observatório. Ah, sim. sim. Tá Mas certo? a gente só sabia o Mas nome é... perdido. Itajubá. Itajubá. Era Itajubá. a única coisa. Ele falava, ah, não, estou indo para Itajubá, devo ficar lá uns 15 dias, tenho que fazer a pesquisa de não sei o quê. Então, era a única referência que eu tinha, além de São Lourenço, era Itajubá. E aí eu peguei Bárbara, minha filha, e falei, Vamos lá, que, como é que está essa cidade de hoje? Porque 40 anos atrás, ele falou, não, não tem nada. Tem o observatório, eu fico lá e é isso. Mas 40 anos, muita coisa muda. Muita coisa mudou. O Itajubá né? mudou muito nos últimos anos. Não, ela bota o pedo Então a no gente, em, ele está pendurando. Quando chega na cidade, ele circulou. E ele marca, Itajubá. né? Marcou Itajubá. Marcou Itajubá. Eu falei, opa, está merecendo a visita. Vamos, vamos conhecer Itajubá. O pessoal pergunta, né? Né? vocês vieram na cara na coragem? Mas vocês tinham parente aqui, né? Não. não. Olha só. Então sem parênteses não, vamos conhecer Itajubá, vamos conhecer Itajubá. Incantadora. É. Encantadora. Ela é a... E vocês tomaram isso a partir da primeira visita. Vieram para cá e já, nós para é bom dia, boa vocês... tarde, boa noite quem passa na rua. É, eu acho que vocês convidam para o café. Ah, isso é. Vocês prozeiam. Gente, eu parei, a gente ficou no Airbnb ali perto da rodoviária da Andreia, que é um amorzinho de criatura, que nos nos atendeu, nos acolheu muito bem. E ao lado dela tem um sobrado e uma senhorinha na parte de cima. <laughs> e nós saímos. Baranda, né? nós, saímos Coisa e, é, nós saímos e tinha uma roseira linda, linda. No jardim. No jardim, na frente da casa. E aí eu não consigo me conter, porque eu sou assim também. Olhei, olhei que ela estava ali em cima e falei, senhora, muito obrigada, que maravilha, sua roseira tá tão linda, encheu meu dia, olha, muito obrigada. Aí ela me olha assim e fala: Ô oh, minha filha, sobe. Vem sobe, tomar um café. Tomar café, café ó, é ó, tarde, ó, gente, o que é isso? E aí, assim, tivemos que nos é, adaptar a algumas novidades, né? Nós atropelamos alguns Itajubenses, porque. porque a gente atravessa a rua sem olhar. <laughs> é. E o marido, calma. Mas... Também, né? não, pois é. Aí... O povo atravessa a rua no. A gente é. aprendeu, né? Que se você botar não, o pé na rua. Tem que parar, os entendeu? hoje é. não sai na cidade, se você estiver na calçada, eles jogam o carro em cima. <laughs> Ou se você estiver não... atravessando no sinal fechado, eles dão aquela Força, pra Força, forçar você... entendeu? correr. Nossa... Nossa... Gente. Entendeu? Eu devia ah, gente, nossa, Porra, chegamos, chegamos aqui, nossa, primeira, primeira visita, os IPs amarelos estavam... Chegaram na época de setembro, assim? Mas foi, aqui, foi, foi, porque... foi agosto, foi agosto, né? Que abre até o um IP aqui de frente da câmera gente, amarela e abre, fica lindo. Gente, aquilo, eu, eu, você vira uma esquina e dá de cara com aquele IP assim... Ah! Sabe? Eu, falo, eu impacto Ué, isso. É, eu entrei na livraria, né? Eu falei, puxa, será que aqui tem uma livraria que eu possa comprar alguma coisa interessante? <laughs> Sai com nove livros na primeira ah. visita. Eu ah. falei, meu Deus do céu. Ah, lá, a Bárbara falando que saímos com 15 livros. Nossa. Eu é. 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 só os meus. Alume, Alume. Nós uhum. somos super clientes queridos da Alume. Adoramos, não Eles têm um mix é maravilhoso. Chegamos, é, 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 Melhor com que certeza. são Paulo. Com certeza. Achei livro ali que eu não achei em lugar nenhum. Com certeza. E tem o e, sebo deles ainda. Tem! tem. É. Agora tem. nós colocamos nossos livros Olha, também no a sebo. Eu falei, cara, eu boto ali o negócio, volto lá e compro mais. Compra e tudo, mais, pra pois é. São todos os amores ali. E aí, assim, a gente foi vendo. É porque, é. Quando a gente está no ambiente, muitas vezes a gente perde. Né, esse olhar é o olhar estrangeiro, né? Sim, a gente, a gente, como vem procurando há muito tempo, vinha procurando há muito tempo um lugar civilizado, né? Vamos colocar essa palavra: gentil, é, Vocês, as suas praças, todos os adjetivos bons, Exa sim. Ué, perguntaram para gente gente: por que Itajubá? O que, é que vocês viram aqui? É interessante, tá perguntando a gente. É. Olha só. Aí eu fiz a descrição, o cara terminou de ouvir a nossa. É, é isso mesmo. <laughs> Eu falei, pois é, ele mesmo já não estava mais percebendo. Estou acostumado. Pois é. Mas olha só, suas praças. Isso é Suas praças não têm grades. Não tem grades. As nossas fecham, a antiga, na cidade que a gente tinha. Tudo trancado ah, tem com grade. Grades altas, fechadas, abre a tal hora, fecha a hora. Porque senão vira desova de corpos, né? Desculpa a realidade é, isso da vida. Sentimento é, é horrível, a é insegurança. Horrível Não, isso assim. mostra a insegurança Sim. do lugar. Exatamente. Entendeu? Em contrapartida, que mostra o contrário. Né? Exatamente. Aquela acolhimento, aquela segurança. O parcão. Começou como você chama, O parcão que você vai a qualquer hora do dia, da noite, noite tranquilo. entendeu? E está tudo bem? É impensável em Niterói, por exemplo. Infeliz... Não falo isso com alegria, não, cara. Uhum. Fala... É, é triste eu tenho pelo... que a eu cidade tenho tenha degradado dessa pessoas forma. Sim, pessoas boníssimas que moram nesses lugares. Exatamente, país, né? entendeu? Então, quando a gente chegou, aí viemos a primeira vez, começamos a procurar é, propriedade. nós queríamos um sítio. a gente não queria ficar na cidade, uhum. né? porque a gente queria, queria plantar, plantar, ter bicho, essas é, coisas recolher assim. recolher água da chuva, é. canalizar, ah, canalizar entendeu? Tem luz solar, a gente queria umas coisas já bacanas também. Mas não construiu um bunker ainda não, né? Ainda não, não ainda mas está nos planos. Está nos planos. Mundo, está nos planos. Tenso. É, não, não, não é. De volta para o presente. É. Mas, é, e aí começamos a procurar as propriedades, entendeu? E, curiosamente, a segunda propriedade que vimos nesse, nessa nossa primeira vinda foi aqui nós compramos seis vindas depois. depois. Vimos 15 propriedades aqui para isso. Olha só. Entendeu? Eu vendi foi o consultório muito que interessante eu tinha lá no, em Niterói. E com o dinheiro do consultório deu para comprar o sítio aqui. Então, para nós foi um encanto. Porque vocês... é A melhor coisa que tem ajudar é a população dela. Eu falo isso sem nenhum tipo de reserva, não é um elogio solto no é, não ar. É não, é vazia, não, atórica, não é uma coisa vazia, não. Porque é, o povo daqui é encantador. Você, você entra numa loja, o lojista te recebe com um sorriso. Você conversa, e, e você se interessa e ele interage. Não, Ai, todo mundo proseia, é, é, né? A prosa aqui. Ai, é, que coisa é, é, boa é lei, isso. Né? Você passa aqui na Praça Eldomiro Santiago, que é a Praça. Que você vai tomar um café ali, no vadim, tá no bar, comer uma coxinha. Não vai sair corpo. sem pelo menos uh, bater um papo rápido com alguém que você não conhece. Exatamente. Sim, e não é maravilhoso é bom, isso? Né? Você olha ah, aquele, aquele clima, né? olha que tem a igreja matriz, aí você olha os principais comércios, a sombra da árvore no calor, sorveteria. É gente, gente, é o é um é outro município da região que também. Isso é... É muito eu, eu, eu vejo famílias, é uma das coisas que a gente. Eu... Adoro a minha família, uhum. né? adoro meus filhos, adoro minha esposa. E eu vejo famílias andando com os filhos. Sim. E, e interagindo e brincando com os filhos. Eu falo, nossa senhora, isso é tão bom de ver E casais é muito bom. jovens, né? Já com filhos também. Sim, isso, é, isso é muito bom. Eu falo que, que Itajubá une com muita harmonia, com muita suavidade é, o, a tradição os valores, né, de cultura, de família, a religiosidade que é típica do povo mineiro, Sim. inclusive, né, com a modernidade, porque aí você tem fábricas de helicóptero, você tem mais, você é, tem a as... e no mesmo lugar, no no mesmo, mesmo lugar, todas mesmo. as engenharias aqui é. juntas, entendeu? Então isso, isso é muito legal, é muito legal mesmo, entendeu? Muito legal. E é uma cidade que gosta de ler. A gente viu isso, porque a gente está com esse projeto com as, com as crianças, né? A pergunta que a gente sempre faz é: né? quem aqui gosta de ler? Levanta ah, a é inteira, muito bom. mão e fala: nossa, sim, tá assim, é olha que bom. coisa maravilhosa. A criançada aqui gosta de ler. E é muito fácil mobilizar a população para alguma coisa diferente. Sim, sim. Né? Isso mostra que assim, a pessoa tem interesse por coisas diferentes. Então, é. é ah, tem, teve uma exposição de livro recentemente na praça. Todo mundo passa para olhar. Sim. Você vê que é o É o, ar do é o ar, do exatamente brasileiro. Vocês têm um bom cinema, vocês têm uma, um bom sim, teatro, sim. vocês têm uma infra aqui cultural. Eu fiz produção cultural, né? Na época que abriu a primeira universidade, que foi a UF, que eu também tinha feito medicina nela. Percebeu a necessidade foi falei, bom, um dia pode acabar exigindo. A gente já trabalhava na Lenda de Imaginação como produtor. Há alguns anos. Pode né? ser que eu exija o tenho... um título para poder ser produtor cultural, né? Eu falei, quer saber uma coisa, vou fazer um vestibular para fazer. Você pode pedir regresso. Não, eu vou pegar a vaga porque eu mereci a vaga. Vou passar na prova, <laughs> ou não vou passar, mas vou passar na prova. Fiz e passei. Entrei, eu, eu era um veterano calouro, porque era a primeira turma. Né? Olha que privilégio que essa turma teve. Com eixo, é, é, com esta cabeça né? lá. É. Ah, gente. Não, eu fiz a faculdade curtindo cada minuto dela. Chegava o professor, não, não tem que apresentar o um seminário. Eu falei, tem que ser seminário comum? Aí ele, não, seminário. Eu falei, sim, posso fazer uma peça de teatro? E apresentar o conteúdo do seminário inteiro, uma peça de teatro. Aí ele, pode, ninguém nunca fez isso. Pronto. Aí eu fui lá no departamento de cinema, que era outra faculdade, né? Eu falei, tem um pessoal que faz sonoplastia? E aí veio o pessoal que fazia a sonoplastia, montaram a mesa de edição ali no meio, vestiu todo mundo, todo mundo que ia apresentar o trabalho, vestido a caráter. A gente falou sobre mitologia. Era tá os deuses do livro falando é, coisas, né? Muito o que a gente fazia no além, entendeu? É. E aí vertemos isso para a cultura, com trilha sonora, com efeitos de som. Mas Ai. enquanto cursava a Faculdade de Produção Cultural, o espaço continuava funcionando normalmente. Já ah, tinha ele antes, foi, né? Ou não? Já, já tinha ele antes, tinha, ainda tinha, tinha. Já tinha. Foi para muito tempo, assim. Sim, ainda tinha. Um... Não, não, ainda né? tinha. Tinha, foi por muito Fechamos o Além... Uh, quanto? 96. 97, isso é, mesmo, é. 96, isso mesmo. 96 para 97. Você é. sabe que ninguém acreditou quando a gente fechou? A gente fechou é. por exaustão física, né? Você exatamente, imagina, é. 10, 12 eventos seguidos mais. todo mês. E, e assim, não, é, mas foi difícil alguém para associar vocês e... Logo Continuar no início, gerindo, não, não é tinha foi? como. E tem algumas coisas que são difíceis duplicar. Sim. Né? Primeiro, o nosso acervo, que era único. Não tinha o um equivalente. Não é... t... Ninguém tem um acervo como o que a gente tem, desculpa. Uhum. Hoje, menos ainda, porque a gente continuou adquirindo é, o a Biblioteca ninguém pensa em quadrinho. Quadrinho é. eles não considera cultura. Sim. Sim. Só que tem artistas plásticos lá fora que o trabalho deles. É... O Wagner, por exemplo, que faz o Spirit que é um trabalho assombroso. Foster, que faz o Príncipe Valente, você tem o que fez Flash Gordon. É, é, esses trabalhos todos de arte que ninguém vê, uhum. porque é ilustração. Todo mundo pensa na arte só, arte plástica com, com a pintura a óleo ou a escultura. É, a gente privilegiava isso. Isso trazia, por exemplo, quem era o artista da cidade até o um espaço onde ele podia exibir. Sim. Ah, é. mas, mas eu vou poder botar isso. Meu trabalho nas paredes. Sim, claro. não era só exibir, era exibir, conseguir o um espaço na mídia. Sim, Entendeu? Saía no jornal, divulgava, a gente fazia. conversar com sobre Uma é vez exatamente. um artista plástico fez uma pintura. Ele pintava em tecido. A gente falou assim: Você tem problema de você ter as pessoas rodando no teu redor? Não. A gente pode botar o tecido no piso, você faz a pintura É senso aqui, um, Você não tem o painel um dele mês. aí, né? É. Não ele pintou durante um mês com o público inteiro andando ao redor e ele conversando, ele artista plástico com a plateia não, essas coisas eram únicas 30 né? dias disso. olha só, quando fechamos o Lúcio Justiça concluiu mal. a faculdade uhum. e eu fiz Bárbara quer dizer, eu sozinha não, obviamente <risos> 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 Ó, tanto, tanto é o fazer Bárbara que o Além da Imaginação abriu no dia 15 de julho tá certo? Uhum. Bárbara nasceu 15 de julho do ano seguinte que a gente uhum. fechou na mesma data então Entendeu? substituímos o Alexandre. Por outra por outra que é a nossa filha querida. <laughs> Pô, Angel, eu te mandei aqui agora no WhatsApp. É depois. A imagem da biblioteca é sua. É, legal. E que e mais. O que pai ah, nós fizemos, nós fizemos muita coisa interessante. Na época que o Lúcio estava na, na UF. É, a UF tinha um canal, uhum. tinha um canal de televisão de TV, parado. parado, Da net Ninguém era um, um canal da net. Nada, eu tinha falei. uns dois ou três programas que os alunos faziam de madrugada. Tudo isso eu tutorial, ia, eu né? ia falar e resolver que quieta que Para não, não falar mais. Tem um estúdio, é, tem um estúdio de é, TV aqui. Eu tem eu falei, eu tinha pensava, o estúdio. Não produz nada, tinha aqui. os profissionais. E ficava parada uma Professor, parte do técnico, tempo. Mas não tinha ninguém okay. oferecendo conteúdo. Eu falei: o que, que precisa para produzir um programa de televisão aqui? Aí o cara falou: marcar um horário. Eu falei: Marca é horário, só isso? Vem, vem fazer. Isso. Então nós montamos um, <laughs> programa, montamos de um TV, programa de TV dentro da UF. Chamado Sim, Multideias, legal. que ia ao ar pelo canal 30 e alguma coisa da NET. Era Entendeu? 17 depois no 30, que a gente pegou foi, na TV também. isso mesmo. E aí fizemos: já era semanal, uhum. uma hora e meia ao vivo. Entendeu? Falando chamado Multidés, então tinha um tema central, e em cima desse tema central, a gente falava de livros, filmes, quadrinhos, tudo que o a gente YouTube fazia. Tudo relacionado ao da imaginação. Além da imaginação. Ah, além da imaginação. Tudo que você teria. Tudo que eles no além, a gente, a gente colocou, colocou dentro do programa a de TV. Ficou muito legal, foram que quê? Três anos, eu acho? Três anos é. inteiros de programas. De programas. Ininterruptos. Olha, Olha, que espetáculo. Como Entendeu? que você tem uma uma estrutura falei, que não é utilizada é. Gente, eu fico doente só de pensar tem nisso. Tem pena para é. transmitir, vocês não estão usando o canal? É toda a é estrutura de estúdio de Tudo? Depois, Tudo. Eu falei mas por quê? <laughs> ah, porque o professor se interessou de fazer o programa. Eu falei: "Você tem a mídia". E sabe o que ia ter é uma coisa que eu acho muito interessante, que normalmente o conteúdo produzido, eu sei porque eu, eu fiz universidade federal também, hum. então eu sei eu sei do, do que que é, né? Nem sempre o conteúdo produzido pelos acadêmicos é de interesse comum da população. Ah, sim, com Porque certeza. a linguagem não acessa. Uhum. Então, quando você tem essa união daquilo que a academia pode oferecer, seja de estrutura, seja até mesmo de capital financeiro, intelectual, com aqueles produtores que sabem como atrair o público, isso dá certo. Sim. É, então, senão... vocês conseguiram ali encontrar ali o casamento perfeito para divulgar é, o trabalho de vocês. Urgente. E de voltar a trazer a credibilidade ao espaço que você está usando, né? Não, te, temos histórias ótimas, qualquer dia é. a gente faz só das histórias. Ai, nossa, a que... história. o ah, tá seu, assim. estúdio, seu estúdio é lindo, todo montado, bonitinho, engraçadinho. O nosso estúdio o era Uf, é meio que apega. É mesmo? É, é. A universidade era complicada. Era uma da Aventura. É o cenário da Eu só via a cara da diretora assim. E, e aí, aí eu fui segurei aqui, segurei, e segurei a ela ficou a mão continuou Segura o cenário. Esse aqui não, cita. esse aqui não sente. Esse daqui não sente, gente. Olha que máximo então Mas é, é, é mas história então, de tem dois, histórias do, é ótimas Ela entrevistou o Carlinhos de Jesus, né? Ele é. O empresário dele queria que ele apresentasse, porque ele tinha um show que ele ia apresentar ali. E era um programa sobre as cidades. O é um tema, lembra? O é, tema, né? tinha um cidade. tema sempre, para cada programa tinha um tema. E a Lúcia pegou e falou assim: Carlinhos de Jesus, sobre as cidades. Vou me adaptar. E ela vai, pega e chega, a primeira pergunta que ela diz: É verdade que cada cidade tem uma dança específica? Não, não foi assim, né? É, não, foi não, assim. Fala do assim, é, senhor. Eu não tenho, assim. não tenho pra mim. Não foi assim. Isso é o maior problema que a gente que tinha no ar, Você tá, acredita? É mesmo. Foi porque é. ela abria a boca para falar e eu ficava ali assim. Ó, e mas, assim, né? com ela, a diretora de imagem dizia, você não vai falar nada, sua mulher está falando sozinha. Eu falei, cara, mas ela é brilhante quando fala nós, nota? É, Ficava encantado ideia. ao vivo Eu, mano, Eu sou fã de carteirinha. É. Pô, que legal. É, e é isso, a gente, a gente tem uma história boa para contar. Olha aqui, é, você... E aí fazemos isso também, a gente né? falar. Chegamos mas aos vocês, livros. É, não são apenas... <laughs> digamos, catalisadores de cultura São produtores mesmos Inclusive somos. em diversas frentes, né? Sim. Você está falando aqui jogos, livros, né? E vocês trouxeram aqui hoje Alguns livros que a gente até pode mostrar Para o nosso público aqui Eu vou, Posso começar? Tem alguma ordem? Não, aqui? não pra... tem ordem bom, nenhuma Vamos começar aqui da, da ordem que está tá. Esse é seu, Lúcia Esse é meu é, Coisas que aprendi na vida para ensinar a minha filha mas que meninos, pais e professores, pais e professores também tá aqui, devem estar, e, também deve estar <laughs> que o, o, Qual câmera, hoje Essa aqui? Isso. Isso. Esse esse que é que é, é, esse? Isso daí eu fiz pensando em Bárbara, obviamente, né? E nas dificuldades que eu via da interação do mundo com, com as crianças e com ela em especial e aí eu comecei a escrever e não conseguia parei fizemos um curso de coaching nesse meio tempo e porque a gente não para né e tá eu acho aprendendo. bom que a gente não pare, a gente tem, tem sempre, sempre que estar tá reciclando mas pois fizemos é fizemos um curso de, de para o... TV e produção de televisão e rádio no Senac, fizemos mediação, um ano. depois mediação judicial. judicial gente a, gente trabalhar é. com, Pô, a gente faz de tudo. Com, com negociação, <laughs> que legal! E aí, quando terminei o curso de coaching, eu resolvi arrumar meu tempo com uma lógica melhor e aí conseguia escrever o livro. Entendi. Eu tinha o livro na cabeça, mas na cabeça não funciona, né? Você é, estipulou precisa dar. Não, livro... da estipulei quanto que eu queria lançar o livro e em cima dessa data eu escrevi o livro. Esse livro é muito interessante. Começa com leia, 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 leia muito. Já falei para você ler muito. Eu gostei, eu gostei, né? <laughs> Porque é é, é é o conhecimento essencial. Ler, escrever e se comunicar corretamente. E medicamente né? falando, uma grande proteção contra o Alzheimer. Certamente. Sim. Porque Certamente. estabelece tantas sinapses entre centros cerebrais diferentes que você praticamente está tomando, faz, é quase uma, uma proteção automática contra a perda de memória. De memória. Porque você isso sempre é vai estabelecer uma sinapse entre um ponto e outro. Sim. Então, leitura é fundamental, é essencial. Fundamental, né? E aí, eu comecei a trabalhar pensando em Bárbara. E aí, eu vi as amiguinhas dela e os amiguinhos da escola. E falei: não, tem que ampliar isso, porque não pode ficar. É voltado só para as meninas. Os meninos têm as mesmas dificuldades, porque eles são cobrados também em relação à, à aparência, à beleza. Né? Eu falo um aí, beleza é Photoshop, gente, vamos lá, vamos ser pessoas interessantes, né? porque isso é que importa. Exatamente. Né? Então, eu coloco vários questionamentos aí que eu acho interessante. Em cada capítulo, eu fiz uma curadoria. Então, em cada capítulo tem uma atividade, tem vários livros que eu indico para dar continuidade ao tema, tem filmes e séries de TV que eu indico para dar continuidade é ao é uma tema. Que a gente fez então, no, isso é muito legal. Muito isso é muito Indicação. legal. Eu acho que é bem importante. Além das, das questões em si que eu coloco uhum. no livro, que eu acho que são necessárias para todos os pais, Isso, pra, é um pra todas as famílias. Você pode ver aí no. Isso aqui é uma porrada no mundo moderno, sabe por quê? Primeiro que manda ler. <risos> <risos> a galera você não tá mandando ficar no TikTok. Ah, tipo, aí. É. Mandando ler, beleza, né? Segundo, aqui que fala da... essa questão da beleza, né? É, os gregos falavam, né, que a, que a beleza era a harmonia, a simetria. E é um completo de coisas, um conjunto de coisas, não apenas a estética. Exatamente. Você... Você falou: ah, tem que ser interessante, né? Pessoas interessantes são mais. Belas, no sentido original da palavra, então, isso aqui, se você der esse aqui para um pós-moderno, ele vai ter tá uma convulsão aqui. É provável, <laughs> mas não foi pensando neles. Foi mas, mas, mas ainda <laughs> assim, é, é algo difícil de se encontrar hoje em dia. Sim, claro. Não, mas é necessário, os pais estão tão, tão perdidos. Mais, e mais... Sabe? E as crianças também, os jovens também, porque eles ficam à mercê, sim, do diabo do celular, entendeu? Que faz mal em muitos níveis diferentes. Tira a atenção. É, eles, eles ficam com a recompensa o tempo inteiro em cima, mudando as coisas, eles não conseguem mais. Não conseguem mais ler. Exato. Não conseguem é, pro, mais se comunicar. É que ninguém fala é que, na verdade, se você pegar e interagir com o celular para conseguir uma resposta rápida, neurologicamente falando, você está injetando doses maciças de dopamina no cérebro. E você se torna viciado no neuromediador. Então, se você não tiver essa recompensa de mais dopamina, mais dopamina, mais dopamina, e, você, e o mundo nem sempre dá, te entrega tudo na velocidade que o um celular faz um joguinho, isso. Você está em eterna síndrome de abstinência. Sim. Igual viciado mesmo. Exato. Agora você vai esperar que numa sala de aula o professor tenha como competir com isso? Não tem jeito. Entendeu? Gente, eu, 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 vi, eu vi uma cena num restaurante que a gente estava uma vez, lá em Niterói mesmo, era um casal bem jovem, jovem, uns vinte e poucos anos, é, com um bebê pequenininha criança. Né, aí eles foram comer. Aí a criança começa a resmungar, claro que tá com fome também. A senhora, a moça, vai lá, coloca isso aí para fora, coloca o bebê e continua com o celular aqui é, desde o mamar. Desconectou do bebê, entendeu? Eu falo, gente, essa criança é filho de quem? Porque a amamentação é um momento sagrado dessa relação, Uma conexão humana ali, sagrado né? no melhor sentido que essa palavra tem, entendeu? E a criatura tava ali com o celular na mão. eu Obviamente que eu falei isso na rede, e eu recebi umas respostas assim: ah, Lúcia, mas você tem que levar em consideração que as mulheres estão assoberbadas. Então não tem filho, porra. Desculpa. <laughs> Desculpa. Entendeu? Então não tem filho. Porque antes deixava com a babá televisão agora deixa cada vez mais cedo com a babá celular Sim. ou co... pelo amor de Deus gente e, e depois e... não quer ter problemas na adolescência não já tem que guardar o dinheiro já tem que guardar o dinheiro para psicóloga para terapia pode Porque começar é... gente é, e assim eu fico eu sempre penso né é, quem cultiva boa literatura quem cultiva né Sim. É. A vida é melhor. A vida é ah, muito mais vida. gostosa. Gente. É, você enxerga muito melhor as coisas. A né? sua percepção de mundo é outra. Claro. né? Você não consegue deixar de fazer a leitura de certos aspectos da realidade comum que muitas pessoas passam despercebidas. A maioria está cega. Surda e muda, aliás. É porque, na verdade, ela não consegue mais juntar elementos diferentes. Exato. Porque ela não consegue. Ela está perdendo o processo. Eu vejo muito isso. Tá, ligar. tá terceirizando esse processo. Exatamente. Exatamente. Não que... consegue mais ligar os pontos. Exato. Lembra que aquela, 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 passatempo que você ligava os pontos assim, uhum. e aparecia no final uma imagem? As pessoas não conseguem mais já fazer isso. já uma pesquisa recentemente, eu jogo há poucos anos, que grande parte dos brasileiros não conseguem ler um texto não. e entender a conexão do, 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 do início, do meio e do fim. Ou seja, não entende a coesão. Coesão e coerência são duas coisas que estão mortas por conta desse excesso de... Se... Ué, eu eu falo quando uma, um garoto é, diz para mim que eu não gosta de ler. De vez em quando, ele vai dar com isso. No Além da Imaginação, a gente viu muito isso. Até porque pegamos muita prática por causa da, da gente fazer curadoria e indicar. Uhum. Né? Uma vez tivemos um cumprimento. De... Eu comecei a ler por causa de vocês. Olha. Porque eu nunca vi Nada interessante no livro, achava aquilo chato para burro. Mas ali, vocês falavam com tanto entusiasmo de um determinado livro ou de um outro determinado <laughs> livro, ou os outros garotos leram alguma coisa e falaram aquilo com entusiasmo tão grande. Eu falei, cara, se a gente está vendo alguma coisa que eu não estou vendo. E ele pegou o primeiro livro da vida dele. Que legal. Hein? E aí começou a transformação dele, que ele começou a pegar isso. O cérebro não tem uma área de leitura quando a gente nasce. Você sabia disso? Não, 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 não tem. sabia. Como, como é que funciona o, é o, sim. o cérebro? Né? Estou lendo Tolkien. Natu... Como é que ele funciona? Não, pois é, a natureza não tinha como adivinhar que a gente ia inventar a escrita. Então no, não há nenhuma área neurológica para a leitura no cérebro. O cérebro tem uma característica também interessante: ele se modifica de acordo com o uso que você É Uma necessidade, Ele uhum. é customizável. É a ele... tal da neuroplasticidade. É. Né? É, sim. Tá? É igual o canivete suíço. Ele, o canivete ele... tem muitas funções, mas ele não, não diz o que fazer. Quem diz é você. Uhum. E aí você vai fazer a prática. No sério, quando você começa a ter que transformar letra, palavra, juntar e fazer uma frase para fazer sentido, você vai ter que pegar e jogar a imagem visual daqui, para o córtex visual aqui atrás. Daqui tem que jogar no meio para botar um som naquela palavra. Dali tem que jogar de volta para lá para poder dar um visual... Naquela palavra, acrescenta som, imagem, tudo. Então, o cérebro está fazendo esse ciclo, indo de um lugar para o outro para fazer tudo. Dá trabalho? Dá. Mas é muito bom. É. Mas e, precisa e não de há estrada para isso. Exato. Então você tem que estabelecer tantas sinapses. É, leitura é que nem ir para a academia. Se eu te mandar, assim, levando aquele peso de 90 quilos, você não vai conseguir de jeito nenhum no primeiro dia. Só que se você treinar e criar a via. Você vai, na verdade, mexer numa área que a gente tem. Você já deve ter encontrado gente na rua que fala: "Oh, tudo bem, como vai você? Ô, oh, legal, você levanta e cumprimenta. conhece aquele cara de algum lugar, não sei de onde. Sabe por que você não sabe? Porque a área de identificação facial é que foi tomada para virar a área de leitura. Então, aquele rosto que você não esqueceria de jeito nenhum. Você pegou aquele centro neurológico inteiro e começou a usar outra função para ele. Deu outro foco para ele. Isso. E aí você jogou. Por isso, não se sinta culpado quando não conseguir conectar o nome da pessoa a isso. <laughs> Nem sempre é um sinal ruim. Né? Talvez você esteja lendo bastante. E aí <laughs> o que acontece? O espaço daquela área está sendo usado para fazer isso. Entendeu? Mas isso demanda, demanda constância, trabalho e tempo, sim, né? trabalho. Até você conseguir fazer com que é, uh, o menino subiu no muro e para pegar a pipa que caiu do outro lado. Até você conseguir pegar esta frase e transformar, e transformar a imagem. Em imagem eu estava falando, eu estou vendo o menino sim. trepando no muro, saltando do outro lado para pegar a pipa, tá certo? Quando a gente lê as coisas, é, é, é essa, esse automatismo do que você está lendo, se transformar em, em imagem e depois também. em imagem em movimento. Sim. Quando a gente está lendo, a gente está criando um filme dentro da cabeça. Sim. A nossa imaginação gera oh, ele a história inteira. Está construindo a natureza. Exatamente. Ali, né? E às vezes é engraçado que a gente começa. É, isso é muito importante para a criança, porque a criança ela vai estimulando aquela capacidade criativa dela. Você vai começando a ler assim, começo do parágrafo de uma ficção, sei lá, e aí você começa a construir aquele cenário. Mas aí no final do parágrafo, ele te deu mais elementos para aquele cenário que você não. Peraí, eu, eu tenho que colocar aqui. Complementar. Aquilo Exatamente. Muito e aí no final você fala, caramba, olha que que o cérebro humano é capaz. Né? A nossa imaginação nossa, é a prévia de tudo, sim. Tudo, que fazer, tudo que acontecerá. Sim, sim. E de tudo que a gente tem. Se a gente parar para olhar aqui, com observando mesmo, tudo que está aqui construído de alguma forma, caneta, microfone, roupa, luz, tudo foi imaginado primeiro por alguém para depois se transformar em algo físico-material. Tem um segredo que ninguém fala: o cérebro ele se modifica. Então você começa, você começa a ler, está difícil no início, porque não tem a via. Então você vai ter que construir o lugar que faz isso. Ela começa como uma pinguelinha passando numa passagem, para depois virar uma picada, para depois virar uma, uma, um estradinho, uma ruela, para depois virar uma rua, para depois virar uma estrada, para depois da estrada virar uma autoestrada, depois virar uma estrada de velocidade alta. Um autoban. Quanto mais minha você <laughs> insiste, assim. mais mielina vai sendo posta naquela via neurológica, aquilo vai ficando mais rápido sabe o que acontece quando você chega no, no ponto de estado de autoestrada? Você bate o um olho no papel e não vê mais palavras. Bateu e automaticamente você assiste um filme na cabeça. É. É, e, e o esforço ele vai ficando cada vez melhor, menor. Claro. Exatamente. É menor, é é exatamente. Isso é para vale tudo. Exato. Isso é para tudo que você for de realmente tocar se dedicar. É jogar bola, exatamente. A cozinhar. A mielina eu... é uma estrutura fantástica e democratizada democrático é o extremo não está para todos né e assim <laughs> Exatamente. E não não tem o um porquê de desperdiçá la e eu fico imaginando assim os grandes é, gênios enfim né especialmente os grandes produtores de cultura mesmo você pega um, um uh, sei lá um cineasta uhum, né? não tem como aquele cara não ter passado por uma vida de de, de leitura sólida Claro. Pra ele, sei lá, escrever e, e colocar aí em prática o Indiana Jones. Sim. Olha a quantidade de elementos que, que exige ali, né? O Star Wars. É... Com, a, com o contador de histórias. É tudo. A, a TV de antigamente era uma fogueira, um monte de gente sentado ao redor e alguém contando histórias. Né? Cada é a um criava um é... Você pegou Na sua mente. Homero, é. por exemplo, né? aquilo foi linguagem oral durante muito século. Claro, né? muito tempo. Antiga, né? Eu falo, Eu sorte com das gente. crianças que tem os pais que contam histórias. Porque sim. esse já está gerando a imaginação. Eu contei historinha para a Bárbara. Até 10, <laughs> Ai, 11 anos de idade, sim. você na cama com ela. <laughs> e ela me dava um desafio maravilhoso para o cérebro Vacina contra o Alzheimer. Ela gerava para mim e dizia assim, eu quero uma história de Chapeuzinho Vermelho. Mas não era Toda... a história da Chapeuzinho Vermelho? É não era, era, era uma história. Uma é, história, é história alguma que, que ele é, queria uma Chapeuzinho Vermelho. Acho que é cansado e tal. <laughs> E aí expressar. criava a história. Quando terminava essa, agora tem uma história maluca. A história maluca te criava uma história do nada. <laughs> um monte de personagens, brinquedos de pelúcia, um os monte pelúcias de coisa. Botar, eu botei uma plateia com as pelúcias dela ali, <laughs> até interagir com a história e os personagens. Que legal, que legal. Isso é maravilhoso. É um desafio maravilhoso. Criança, e adulto. É, é para todo, todo mundo. mundo. E estabelece um vínculo enorme, afetivo, pai e filha. Perfeito. Isso foi maravilhoso. Perfeito. Então, os pais que, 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 que são dão essa, esse presente aos filhos, estabelecem vínculos permanentes. Permanentes, e aí eu vou te falar de outro presente, que é esse livro. Esse livro aqui é o, é o segundo livro que a gente está abordando aqui hoje, Jogos e soluções, e soluções Interativas. Sua importância para o universo corporativo, a educação, a saúde e as relações interpessoais no século XXI. Isso defendi... é de vocês dois. Sim. É. Eu defendi tese na universidade. Com o tema que está sendo apresentado Exatamente. nesse livro. Deixa Porque... Aqui. Isso. Pode falar aí. Porque essa é outro presente que os pais, os adultos e os amigos devem se dar. Brincar a vida inteira. É. Brincar, Brincar jogar é... é. Brincar é uma função neurológica, isso. já mapeada. Quando você brinca, você está gerando soluções e aventando cenários. Quando a NASA brinca, consegue encontrar solução para qualquer problema num, num cenário que ela nunca foi ainda. Nós nunca estivemos em Marte. Como é que vai reagir quando a gente botar um peso em cima daquele solo? Pois é. Tá certo? Como é que vai ser, por exemplo, num, num planeta com uma gravidade diferente? A gente vai conseguir fazer escapar ou não dali? Isso tudo é brincar com possibilidades. Então, isso é uma função neurológica. Quando você só trabalha com o conhecido, você não brinca com possibilidades, você estaciona no tempo. E aí a geração de soluções desaparece Móvel. Minha tese foi em cima disso. Porque o brincar fazia parte de todo o processo de aprendizado do adulto. Sabe esses brinquedos maravilhosos, de vez em quando você vê no, no, no museu? Uhum. Eram todos de adulto. Por isso que estão ali no museu intacto porque o, o adulto valorizava o brinquedo. Chegou uma época que disseram que o que não produz dinheiro não tem valor. Então disseram que o adulto racional não brinca. E aí? Arrancaram o um brincado adulto. brincar. E aí, por quê? Você não podia dizer para o rei que ele não pode brincar se ele te põe na masmorra, né? Eu falei até com você isso ainda há pouco. É... Eles criaram uma figura nova chamada esporte. Ah, não, ele não tá brincando. Onze anos correndo atrás de uma bolinha, não, ninguém tá brincando, tá certo? Ah, eles estão fazendo uma coisa séria. É esporte. Tem juiz. É sério. Tem contrato, né? Só que isso cria um problema sério. O adulto não brinca, então ele fica assistindo os outros brincarem. Não é isso que acontece no, no, numa... As competições geral, Nas competições, geralmente. Né? competições, você fica na arquibancada. Resposta, né? Eu posso descer no maracanã e jogar ali embaixo? Não. Mas às vezes fica morrendo de vontade. Claro. claro. Eu falei, cara, se eu tivesse ali, eu não ia fazer não, isso. Não né? não é verdade. Porque você fica imaginando a você. Né? Claro, você todo mundo ali. imagina naquela posição. Todo mundo devia brincar. A tu brincadeira é. é uma proteção contra o Alzheimer. Também, uhum. entre outras coisas. É. Eu boto um tabuleiro. É diferente, por exemplo, do jogo eletrônico. O jogo eletrônico está pré-programado. Uhum. Então você faz o que o programa já, tá, já estipulou. Mas quando eu boto o um jogo de tabuleiro na mesa, eu botei um adversário humano que pode ter soluções que não são iguais às minhas. Você não perde nunca num jogo de tabuleiro que bota na mesa. Porque se eu jogar, testar a, a minha estratégia e ela for boa e eu ganhar. Parabéns. Sua estratégia foi vitoriosa, melhor que a do adversário. E se eu perder? Parabéns de novo. Porque acabei de aprender uma estratégia que eu não conhecia, que o adversário na minha frente mostrou fez também. melhor e que mostrou. a minha. É. Isso. Então eu eu... que a minha não pode ser usada novamente. É... Eu entro no jogo com uma ideia e saio com duas. Se tiver Exatamente. três jogadores, saio com três. Saio com três. Então, toda vez que você bota uma pessoa para competir com você. E elas me saem com a estratégia nova, você ganhou alguma coisa. Sim. É uma relação completamente diversa. De, em vez do ganha, não, ganha e perde. É o ganha não ganha. E quando você não ganha, você ganhou a solução que o adversário criou. E, no fundo, no fundo é um simulacro da vida real. Exatamente. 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 Que que isso sem... é... que é divertido. E mais do que isso, e sem nenhum risco. Sem nenhum você risco. Você não tem risco é. real. Você perdeu é. a partida, o máximo pode ser. Mas dizer, você sensação. tem uma lição ali do você... que é, claro, tornar um risco real. Exatamente. Ali. Eu, eu falo, eu, eu briga assim, mas você vai indicar um jogo de tabuleiro para fulano? Claro. Por quê? Primeiro porque fulano tem que desafiar a acomodação dele. Ele está vivendo na rotina. E isso para o Alzheimer é uma maravilha. O Alzheimer é uma doença disfuncional. Você bota o sujeito fazendo sempre a mesma coisa. E ele é movido pelo trabalho. Ele aposenta. Ele não parou o trabalho. Ele parou o cafezinho que ele tomava com os conhecidos dele. É, durante o período do expediente, ele parou a saída que ele tinha para ver as notícias, ele parou tudo que ele fazia. Sim. Então, o que acontece? Isto desconecta todas as. As sinapses que o cérebro dele tinha. É verdade, eu nunca tinha pensado. É por isso Clássico. que é mal. É, é por uma isso que é mal, mal de, de Alzheimer não É, de, doença de, de é mal de não doença de é Alzheimer. É verdade. Porque ele, ele para de, de, de conversar com, com, claro. com a portaria do, do prédio que ele trabalha, da portaria onde ele mora. E aí ele mata não apenas aquela função que ele usava, no trabalho, mas a, toda aquela. Toda a vivência. Ué, eu quero é, que a gente não dá não uma não palestra não é, que é, é. preparação para aposentadoria para você não adoecer logo de cara por conta de você ter parado o teu mundo. Você passou 40 anos sendo movido pelo trabalho. E quando aposenta e não vai ter nada que te mova, você não tem prática de ser você. E todos os relacionamentos que você acaba de deixar você fica de lado, na rua, Sim. e todos os conhecidos, às vezes pegar o um ônibus, de, e o cérebro ser desafiado por coisas diferentes que acontecem dentro de, de um uma Você trabalho. É. A vida é um grande RPG. Literalmente. Aí você para de andar na arena. Você sabe quando <laughs> é que saiu o RPG? Da onde? Tinha aqueles wargames enormes, né? Napoleão invadido, tinha a tropa, aquelas ah, miniaturas, sim, né? Sim. E aí um dia o cara virou para o criador do, do RPG, o Gary Gygax e falou: cara achei legal jogar esse jogo aqui, né? A gente fez a batalha, imitou a batalha, tudo. Mas eu queria ter o um ponto de vista do soldado. Não tem jeito de eu botar, eu, de eu fazer o papel do soldado e não do cara que controla. Ele fala assim, sabe que isso dá uma ideia legal para jogo. <laughs> é verdade. Que e é aí legal, ele bolou o RPG. Por é. isso que você representa aquilo. Representa aquilo, né? Interessante. E, e aí a gente vai para o terceiro. Que é o Paralaxe. É, esse daí é, é, é só do Luiz, você vê é que, que é uma, Lu, é, é, é uma palavra só. O que eu bati o olho, eu lembrei de, de Star Trek Star Wars. Isso. É capa maravilhosa feita por nosso a amigo Lincoln. Maravilhosa. maravilhosa. A capa Lincoln me lembra da, de uma capa do guia do Mochileiro das Galáxias. Isso, eu gosto que, muito. disso. Né, que é a que... é, é, e... isso Douglas ah. Adams, Porque eu lembro que eu li só o primeiro livro dessa série, ah. li não fiz ah. de ver de casa completa. E aí <laughs> Que é o humor puro. me lembrou assim a, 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 o tom, sabe? Na memória já vi aquela Pô, eu Quando sou eu sou fã... do ensino médio, no <laughs> ônibus indo embora pra casa. Ah, eu sou é fã, fã de ficção científica porque meu mentor na ficção científica é Isaac Asimov ou Arthur ah. Clarke. Os dois. É, Isaac Asimov escreveu Eu Robô, eu né? também aquela A Fundação. 450 obras. Ele não é um escritor pequenininho. <laughs> é, não. É. não e a gente ficou até triste, né? A gente viajou para os Estados Unidos em 2008. Cheguei sim. numa livraria na Barra Gra de Nova, na grande livraria. E foi o Tudo que publicou no Brasil do, do Asimov eu tenho. Porque eu li, devorei isso. E ele era um bioquímico, ele era uma pessoa estudiosa, né? E procurei lá, você sabe que tem algum livro das Zimóvel que eu não tenho? Entrei na livraria, cheguei lá e pedi, queria algum livro de Isaac Zimóvel? E a menina da livraria virou para mim e falou assim, só letra o nome para mim. Eu falei, Ai, eu eu quase morreu. eu tô nos Estados Unidos, <risos> <risos> os caras não sabem quem é Isaac Zimóvel. <laughs> Os conceitos de morreu. robótica hoje em dia, né? Inteligência artificial. Bateu uma depre ali, é móvel. Eu saí lá do, do <risos> país. <laughs> Saiu do terceiro mundo, chegou aqui velho. e vocês não sabem quem é, pô. A, a ficção científica tem uma vantagem. Por que o um médico <laughs> escreve um livro de ficção científica? Aliás, tem muitos médicos que escrevem ficção Tem hum. o... o. o... Escritor de Parque Jurássico. Sim! De, é Sim. É, o, é o médico. É médico também. Também, Sim. né? É, Parque é muito para é minha irmã. Minha irmã que adora os livros. Não, não, ele é... tem dois, dois livros assombrosos. Ele tem o Coma né? e tem o Enigma de Andrômeda. Ah, Enigma o de livro Andró... é tão bom! O livro é tão bom. O filme é, o tão filme bom. é maravilhoso. É. Ele é para quem veja. faz organização e método. Pra mostrar toda a metodologia científica que é um livro de ficção científica e a logística, porque aquilo lá é nossa. Você não conhece o filme? Não, não conheço, não. não go... Você não, vai não... gostar. Uma vez eu fiquei até assim um pouco espantado. Que a minha irmã estava contando do livro Jurassic hum. Park, Sim. e aí que é o primeiro, é que é o primeiro. Sim. E aí ela abriu para mim Isso foi uma página específica. Ela falou assim: Olha, olha porque esse livro é tão legal. Aí eu falei assim: oh, Ana, para mim, questão tipo ah, Jurassic Park, dinossauro. É uma das poucas exceções que eu acho que seria mais interessante realmente no cinema, porque você vê e tal, não sei é. o quê. Falei, não, João, você tá enganado. É interessante nas duas formas. ela abriu o livro, ela mostrou o esquema do mapa do Parque dos oh, Dinossauros olha, que, que, que o autor. Isso. Aí eu falei, nossa, ela falou assim, João, aí se você lê a descrição, aí vira a página, tá no mapa do, do, do parque dos dinossauros aqui. Isso não é bom? Eu falei, ah, entendi. Isso é muito bom. Ah, é Alguns igual... né? dos melhores autores Tolkien. que eu fizeram é. isso. É. Tolkien. Tolkien tem no livro a Terra-média, é, é. É. é, exatamente. Ou é... Eu, eu coloquei o um mapa na parede do meu quarto. Né? Ah, que assim, é. delícia! Né? Tem um livro, <laughs> A Longa Jornada. O autor é Richard Adams, e é um livro alegórico, porque é uma, é uma, é uma análise da raça humana a partir de coelhos. Os personagens então, a história, são imagina coelhos. Imagina né? Tolkien, em vez de ser o um personagem elfa, são coelhos. Uhum. Então, tem um coelho que tem uma, uma, uma premonição de que a coelheira vai ser destruída. Então, ele pega e convence os outros coelhos a sair da coelheira e fazer uma marcha para montar uma coelheira onde eles vão poder viver em harmonia. E ele passa por três é coelheiras toda, diferentes. Toda a jornada. Cada dois, uma com uma é. conduta refletindo a conduta humana. humana é. E tem o um mapa, você acompanha e a longa jornada. Uau! O um livro é maravilhoso, cara. Já deve ter lido mais cinco vezes. É, ou então você vai no Nome da Rosa, que lá também tem todo o esquema da área do, do monastério, Não, é da biblioteca, Eco, né? é, o Alberto Eco. Li muitas vezes. Que é passado Que é interessantíssimo, porque foi um dos poucos livros que viraram filme. E eu acompanhei tudo de perto, porque eu estava encantada com o livro. É, que ele é tão bom. No livro quanto no cinema. Porque às vezes você lê e fala, nossa, mas isso daqui. É, você vai pegar vai... da taça e fala, ah, vai... chega aos pés. É, exatamente. Você pode uhum. ler o livro e ver o filme e você fala, nossa, eles, eles se adequam ali. Muito é bem. São, são ambos muito bons. Né? Então, por ser são, veículo é... diferente, eles trabalham. Existe mas existe uma... uma capacidade muito grande de quem vai adaptar. É, certamente não né o roteiro são, são poucas adaptações que a gente fala assim nossa essa ficou Ó, fulano está né? tá, é. tá pensando no livro ele reflete pensa. como que você vai mostrar o pensamento do sujeito sem é. se imagem há uma regra no, no roteiro que diz né se não pode ser visto não existiu é. então <laughs> o que acontece você tem que transformar tudo em imagem se quiser botar em filme Sim. então tem que ter um, exige um talento do que escreve o roteiro roteirista assombroso é. Esse livro, ele tem 20 histórias independentes. São contos. Eu, eu vi, desde a época do Além da Imaginação, fui escrevendo, né, as minhas histórias. E o, a ficção científica é um cavalo de troia assombroso. Qualquer coisa que eu quiser apresentar um conceito, avance 100 anos no futuro e você pode falar. É o é um mar de, de possibilidade de criação. Literalmente. É. Literalmente. Então, por exemplo, ali eu vejo situações, a minha área médica, por exemplo... Para onde vai a medicina? Como é que é a medicina no futuro? Eu, eu posso criar, eu posso ver aqui. Como seria se a Terra não fosse nossa? Se a Terra tivesse sido invadida e tomada? Se alguém oferecesse para você sair daqui numa catástrofe desse planeta? Você acreditaria em alguém que ofereceu uma solução para você escapar? Como é que você tiraria? 5, 6 bilhões de seres humanos no planeta botando numa nave se a gente não fala nenhum com o outro no aqui embaixo? Planeta. Como é que a gente é evitaria de matar um ou outro em algum lugar? Essas perguntas completamente diferentes a ficção científica te contempla. Inclusive tem um conto aqui que tem o um nome Cavalo de Troia. E... Então, <laughs> é, é, o nosso Nossa, legenda. que legal. Hein, Eu gente? espero que este conto não seja pro não seja <laughs> <mais monitório>. <risos> <risos> meu território. Meu conto preferido aí é o Farol. O Farol aqui, página 124. É, o farol ele é uma história. É, tem um outro aqui que me chamou a atenção. Né? <laughs> é, depois você me fala. Eu, eu fiz uma coisa para esse livro que foi interessante. Na época que eu, nós publicamos o livro, eu não podia botar a venda. A prefeitura de Niterói não deixava você vender o livro. Tinha que ah, pedir uma é isso, permissão. É. E burocracia, tinha... gente. Buro... Todo mundo ah. quer ganhar. Permissões todo mundo burocracia. quer ganhar uma fatia. Uma fatia gente. Né? Ah. E eu falei, cara que esperar isso a prefeitura me dar certo. permissão de vender o meu livro, o livro que eu criei né? e aí eu falei cara, quer saber de uma coisa? Eu posso ficar zangado ou posso aproveitar esse tempo para fazer outra coisa aí o que eu fiz? como tem 20 histórias independentes nele eu peguei e fiz uma capa de cinema para cada história então eu fiz aquilo que normalmente você não vê quando tem um livro de contas né? tem uma capa visual específica para cada história dessa e foi legal porque eu consegui montar isso e eu falei ficou muito bom de né? repente até me ajudou a prefeitura <laughs> ter me acompanhado <laughs> entendeu então o que acontece é você pode falar coisas completamente diferentes uhum. e abordar esse tema às vezes assuntos até espinhosos que a pessoa não gostaria de ler sobre isso mas quando você mexe no futuro mexe no passado e aventa outras possibilidades. Você pode inserir ali, não? Né? Pode. E esses livros aqui, para quem quiser adquirir, como é que faz? Ah, vocês têm uma livraria ótima. Tem, tem na Lume. Tem na Lume. Tem na Lume é, e tem Lume. Na, no nosso site. Nosso site maravilhoso. Tem um site nós hum, temos legal. gente, nós temos um site maravilhoso <laughs> que é o www.oslucios.com.br. Os Lucios, tá? .com.br Ok? Aí lá vocês vão ver, além dos livros, tem um bocado das nossas palestras, os jogos que nós já criamos que já foram para o mercado. Tem jogos que a gente Entendeu? Criou tem, tem matéria de jornal, Muita tem coisa. foto. Foi. Nossa, nosso eu site criei os jogos pensando nos meus pacientes. Fiz para a gente poder se divertir e ao mesmo tempo você ter um ganho. Mas não, não é exclusivo para os seus pacientes. Não, não não é. Não, é. não, não é. Até porque quando você entrega para a indústria, ela, ela pode botar o visual que quiser, né? É. Então, por exemplo, eu acabei fazendo jogo para Maurício de Souza. Então tem o jogo da turma da Mônica. Fiz jogo para o Senhor dos Anéis, né? eu fiz o oficial do Brasil quando o filme foi lançado. Fiz jogo para Dragon Ball Z, as crianças adoram <laughs> Dragon Ball. Né? E cada disse... coisa dessa tem história, então A gente não é. tem tempo, mas cada Depois coisa é tem história. É, vocês você... não tem que voltar de novo aqui. <laughs> Voltaremos com o maior prazer para pra contar <laughs> essa história, porque eu fiquei curioso. Ah, você vai ver. Eu fiquei muito curioso. Todas as histórias, todos os jogos têm história, todos os livros têm história. Tudo então, é O que vocês estão fazendo? É... Porque tem um livro meu aqui, que foi o meu primeiro, que era Como Parar de Fumar. Uma. Ela fez ainda um método um livro, mas eles não tem antes para poder pegar e colocar. E aí nós fomos lá conversar com o editor tal, e tal. aí ele vira pra gente e fala assim: e aí, o que vocês estão fazendo? Aí eu falo, estamos trabalhando com isso, com jogos, não sei o quê. Ah, jogos, legal, isso me interessa muito. Está pronto já? eu falei, não, não tá, tá quase. Entendeu? Tá quase, tá quase. Tá quase. a tese. Tá quase. Só tinha a tese dele. Tá quase. peixe. Aí ele virou e falou, então. Um mês, tá? Você traz aqui pra gente, você mas é, pra é claro. Você a boneca do, do, do livro? E eu viro e falo, mas é claro? É claro. Um mês? Não, não. Perfeito. E aí você me olha assim, querendo eu morrer. Com Se comprometeu, né? comprometeu, E cumprir. Em um mês o livro estava pronto. Fizemos e um mês. O o mesmo. Tava mesmo. E um mês estava lá levando fizemos o livro é pronto. Legal. Sabe Bom, aquela coisa assim, pressão? Eu sim. gosto de trabalhar com a pressão. Tem certo? alguns que funcionam mais. Tudo <laughs> que é igual parafuso, você apertar muito esse pano. Claro, não tem a sua personalidade. Viu? Eu gosto de trabalhar na pressão. Mas que legal, pessoal. Ó, é, e agora nós temos aqui a nossa biblioteca. Mostra a nossa é, biblioteca o, pro isso povo. Isso eu vou pedir pro Ângelo agora para botar as fotos da biblioteca deles aí. pro o pessoal entender. Eu fiquei encantado, porque a biblioteca, lá, ela é dividida em seções. Isso. Olha que ah, legal. Nós montamos, o prédio não existia, é, nós criamos aqui, o prédio. E é no sítio de vocês. É no sítio, é no sítio sim. Vocês. É o é nosso local é no de trabalho. É onde a gente senta para montar projeto, ah, escolher sim. os livros que a gente precisa, os filmes que a gente quer indicar nas escolas. A gente dá aula de neurociência do aprendizado para os professores. Mostra como é que o cérebro aprende de qualquer forma. Nós fizemos algumas tudo. palestras aqui. Fizemos aqui, fizemos em fim. É. Que legal. E... e... É grande a biblioteca? Qual é enorme. Qual o tamanho dela? É? Ela tem... Olha lá. São 12 metros por cima. 12 metros por Nossa, metros é... É, grande, é grande. 60 metros quadrados. É grande mesmo. Tem dentro? Olha lá. Olha, ah, o pé direito também é ó, É 3 é. metros de altura, porque senão não ia dar pra botar os livros, nem os é, jogos. É é e ali, ó. Cara, que a animal essa biblioteca. Essa área, isso são só vendo... jogos. Isso aqui são só, só jogos. Só jogos de tabuleiro. É? Né? Os livros tá, tá vendo a máscara do V de Vingança tá. ali. É, claro. É. É nossa. Até porque tem maquete de cinema. Tão moderno, né? Esse filme, Vê de Vingança. É, Tão atual, pois você é. não acha? É, pois é. <laughs> e aí a nossa. T é. é, totalmente Caramba. atual, viu? É, pois é. é. <laughs> Com certeza. Muito porque atual. Quem é. viu, né? veja, Vê de Vingança. Para bons entendedores. É, é. Pois é. As irmãs do Olha ali. É. Nossa, mas que legal. Mas vocês montaram mesmo, né? Tipo, do, do zero. Do zero, né? Porque ela está totalmente organizada Sim. ali, as prateleiras. É nosso sonho. Quem é o povo da Netherland, não é isso? Neverland, Neverland Table. Table. Eles fizeram, é, foram é, lá, é. fizeram a medição toda direitinha, o que a gente queria, o que a gente não queria. faz bastante que para biblioteca, a gente faz para jogos. Aí eu falei, não, a gente quer botar? Ah, nós não, não temos tempo no momento, porque a gente tem outros trabalhos para fazer. Eu falei assim, é, é, o que, que você quer? Eu falei, não, que é quer uma biblioteca. Aí a gente falamos A dimensão a do, do prédio. Falou, ele falou assim, vi, conversei com o meu sócio, vamos fazer o seu trabalho agora. cara Eles foram gentilíssimos. O pessoal da Neverland Table. O animal, Eles fazem é mesas de, de são... para jogos também. Ali, é, tá... é bem legal. Ele... Mas eles são de onde? Eles são de São Paulo. São Paulo? São, são Paulo. Paulo. Entendeu? Olha que legal, muito legal. E viabilizou pra gente poder pegar e montar coisas, então as mesas de jogo ali. Né? Nossa, mas eu fico louco de ver se tanto de jogo que não é vendo. Ah, pois é. é não, muito e tem bom, sobre é qualquer assunto. Então dá pra gente poder <laughs> prescrever no receituário. Eu tenho um receituário ah, específico que massa. só pra jogos. Então, jogos, meus... livros, é, meu filho, filmes. Não... É. Isso vem no receituário, independente de medicamento, vem uma coisa só de atividades. E aí, o, por exemplo, meu filho não conversa comigo. Ah, o senhor deve jogar esse jogo, esse jogo, esse jogo. Ah, meu filho não vai querer sentar comigo para jogar. Eu falei, mas não é para você sentar com ele para jogar. Ah, mas ele não conversa comigo, eu quero conversar com ele. Está ótimo. Você vai pegar e chamar seus amigos, vai botar esse jogo na mesa que eu estou te indicando. Sim, e, e meu filho entra onde aí? Assim, não entra? deixa Não entra, você não convida. Você joga com ele, começa a se divertir, deixa o seu filho ver você se divertindo para algo que ele não foi convidado. Aí ele vai dizer assim, ah, eu quero jogar. Você vai dizer não. Você não tem capacidade para isso. Você não vai conseguir. <laughs> é. Não vai conseguir jogar com a gente. Você vai é provocar. Claro. Essa é uma técnica. É uma técnica. Que pato... Perna longa e patolino. Perna longa e patolino. O que o, pa... o perna longa quer? Patolino também quer. Ele diz não. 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 E aí Pera um dia patolina. ele vai ficar tão mordido que ele vai dizer assim. Eu consigo derrotar você de qualquer. Tá bom, você encheu o saco, tanto saco, mas também. Se perder, não pode reclamar. A primeira vez que ele sentar com você, são duas horas de conversa, no mínimo, na mesa. Nunca mais ele para de conversar contigo. Que legal, hein? Ele vai querer ser Nossa, O jogo é uma ponte. Nossa, acho que é. tanto problema poderia ser resolvido através é. de... claro. dessa técnica. Marido né? e mulher, você tem um pois elemento é. em comum irmãos, é, sim, é. certamente. Você quer pegar e falar sobre história? Você quer tem jogos sobre história? Ai, tem jogo jogos tá de sobre jeito. literatura? Ah, eu quero jogar no mundo do Capitão Nemo de 20 mil réguas submarinas. Tem um jogo para isso? Não, as pessoas quer pararam negociar. em banco imobiliário que é de 1904, gente. É... Sério? Por favor. Ah, sinceramente. Eu Entendeu? O War 1960, eu também ter muito joguei é. De War. Tem uma história que eu cheguei, estava jogando War na casa dos amigos meus. Olha, essa eu vou ter que contar. Por favor, por favor. E aí, por favor. Eu, eu, eu lembro certinho, assim, que a, aí passou o pai do, do meu amigo, a gente jogou na casa dele, e ele falou assim, ô oh, molecada, boa noite aí, boa diversão aí e tal, não sei o quê, tu vou dormir que eu tenho que trabalhar amanhã. Ah, beleza. Aí tá, passou um tempo a gente jogando, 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 o jogo chegava ao fim, quando vê, ele levanta pra fazer café. Ô cara, vocês não estão brincando mesmo? <laughs> tá tudo, tipo assim, mordido, cara, porque o eixo tá, tava ganhando. Aí ali eu falei assim: peraí, eu olhei assim, a gente ficou cinco horas jogando esse negócio, claro. sem perceber. para mim ali foi fenomenal. Oh, e assim, se eu, tá eu te perguntar. Que eu eu tinha essa capacidade de esquecer. Oh, não se eu te perguntar: é. onde é que fica Vladivostok? E qual a cor no, no mapa? Você vai Se saber. Se você for colocar um mapa, eu, eu consigo. Você vai consigo, saber. Claro, Se eu porque a consigo. memória registra. Quanto mais prazer ou emoção você introduz. E aí, por exemplo, isso aqui falta muito em sala de aula. A gente está com esse projeto agora esse com esse projeto as crianças, com um batalhão, gente. É é. De falar assim, sem de crianças, dia. sem crianças, a gente vai dar aula durante um ano. Tudo aquilo que a gente falou aqui, que a gente aprendeu trabalhando no Além da Imaginação e em produção cultural, a gente vai dar à criança como apoio à escola. Então ah. o conteúdo, a leitura, a gente vai estimular a leitura, vai trabalhar com criatividade, imaginação, imaginação oratória, não, tudo e não isso. E isso vai ser é, no, batalhão. no batalhão? No batalhão? Isso, no batalhão nome... na Mandiqueira. É, é esse projeto, na verdade, é um projeto nacional. Uhum. Tá? Que acontece em várias organizações militares no país. E ano passado, o comandante Lagranha, que é um homem especial, ele, ele tem visão, visão. É, ele tem uma visão de mundo e de, de conseguir trazer a potencialidade das pessoas. Ele é bacana. Ele fez com 45 crianças ano passado e o resultado foi muito bom. muito e fez com crianças esporte. É, porque a, a, a base desse projeto são os esportes. Para trabalhar é, disciplina, trabalhar processo, trabalhar equipe, uhum. né? E o, o esporte é muito bom nisso tudo, muito bom. E aí, ele quis ampliar esse ano. Ele quis ampliar não apenas o número de crianças, que serão 100 crianças esse ano, e não 45, mas também é, as informa a base de informacional que ele quer passar. Então, além de toda a área esportiva, que é importante, muito importante, é, vamos ter também lá é, aulas de xadrez, aulas de música e fanfarra. E nós trabalhei ao pedagógico para leitura, ah, diálogo, criatividade. negociação, de... criatividade. Ficaram então nós fizemos algumas esse... trilhas para trabalhar com as crianças. E, e para quem quiser participar, quem quiser, como é que como é que funciona? Tá com... A prefeitura destacou três escolas. Três... Na, ah, verdade, tá. na verdade, na é, verdade, houve um consenso. Municipais... É, houve um consenso de, de pegar as três escolas mais próximas do batalhão, uhum. porque não é. Eles não têm como buscar e levar, e as, levar crianças. as crianças. Então, isso fica por conta dos pais dos meninos e meninas. Muito bem. Então, essas três escolas mais próximas foram elencadas para fazer parte este ano. Tá? E nós fomos apresentar nas escolas, a criançada ficou louca. Já tem, né? Imagina. Tá primeira com... escola que a gente chegou lá. Já está fechada 75, a cota. Tinha 75 crianças ouvindo isso bom? aqui. Quem quer? Caraca. Quem quer? participar. 60 entraram querendo participar da primeira escola. Né? Então, como tem, a gente segue o calendário escolar. Então, vai vão ter os períodos de de vão ter os períodos de férias, né? E é um trabalho voluntário nosso, quer não, não existe nenhuma nenhum vínculo é trabalhista não, é um nosso, ou é porque financeiro é nada é disso nada é voluntário mesmo a gente tá, tá, vai dar um ano de aulas aqui porque é uma satisfação Sim. você poder fazer, a gente sabe com o potencial que, é, é, né? que isso é de gerar possibilidades na vida dessas crianças e que cada uma delas se transforma numa, num multiplicador é. entendeu mas tão bem agora a gente quer jogar isso o pessoal aqui e, da cidade. E aí, nós vamos fazer nosso, nossa parte, né? É, infelizmente nós não podemos pegar todo o horário porque temos boletos a pagar obviamente claro, tem que como todo mundo, em outro lugar. como todo mundo né e mas nós fizemos da seguinte forma serão duas turmas a e b de 50 alunos cada ok então nós vamos pegar segunda e terça uma turma em cada e a cada 15 dias nós vamos dar aulas para essas crianças uhum. então são no total 32 dias de aulas 96 horas-aula, horas porque são 3 horas por dia. Entendeu? Então, isso já dá para fazer uma diferença ah, né? Trabalhando muito, demais. muito, muito com com, grande. Com, com, tá, é, mostrando para as crianças muitos potenciais, onde ela pode explorar aquilo que ela aprendeu em sala de aula. Que legal, que legal. Né? E aí, aí, escrever. e aí, então, é inédito são... aqui. Isso vai é, ser incrível. É a nossa intenção exatamente isso. É, é, é uma... A gente está devolvendo a toda a hospitalidade que nós recebemos aqui. E vieram para o terreno fértil. Ah, Rasta menino, da... a gente está muito feliz questão aqui. De, é. de, de cultura, de aceitação do, da população itajubense em relação aos nossos projetos. Itajubá, historicamente, é muito aberta novos Coisa projetos, é boa, a novos projetos. boa isso. A parte cultural. Eu me lembro da frase, escolheram o lugar. O falando para a gente, pra gente Não, com o que vocês trabalham? A gente trabalha com cultura, a gente faz... Projetos culturais. Meu Deus, projetos culturais. É, todo mundo ficou Pô, feliz. Ficou todo mundo feliz. Vocês, falei, vocês nossa... escrevem. E você, vocês têm um canal no YouTube. Nós temos um canal no YouTube. Ah, pode Vamos falar. Vamos lá, som, aí. os Lúcios do Além no YouTube. Vamos lá. Todo mundo seguindo aí. É Se Os do Além. Aquilo Se é. tiverem sugestões de pauta, a gente vai começar a gravar. Eu vou dar várias gravar. sugestões. Eu quero, João. Eu, eu, eu vou quero. Dar várias sugestões. Primeiro eu tenho que olhar lá no canal. Primeiro, ver o que você já, já produziu. Comece, Perenício. Porque você vai ver a gente ver com a orelhinha a gente, de esporte. Com roupa de, a, a <laughs> de <curiosidade risos> Muito legal! A gente já foi jovem um dia! Né? É. Mas tem que manter esse espírito, é, Como assim? Eu continuo também. jovem! Eu também! Cara, <laughs> bora! Eu tô eu? trouxeram você também um jogo aqui... É cosplay? É cosplay? Nós trouxemos um jogo, gente! Um jogo aqui, Pirâmide matemática Isso! Um jogo muito ágil e de grande adrenalina e emoção. Esse jogo aqui é... Ele já está trilingue, já está com. Ah, é? Já tá com. Inglês e, e português e Qual espanhol. Qual é a história desse jogo aqui? Como é que ele se deu? Como é que, que que Esse é? jogo aqui ele nasceu de uma compra no supermercado em que a menina do caixa não conseguia me dar o troco porque faltou luz. E ela simplesmente não conseguia fazer <laughs> o cálculo. Eu dei uma nota de 100, era R$ 54,60. É, e eu. Vi que a menina não conseguia me dar o troco. Tirei R$4,60 do bolso dela para ela me dar uma nota de 50. Ela chamou a gerente. E ela ficou, ó, oh, o que, que eu faço com isso? Aí eu falei, meu Deus, perdeu o processo. Nossa, totalmente. Aí eu virei para... Sabe, sabe quando dá aquele estalo? O criador de jogo é assim, né? Eu dei aquele estalo na cabeça e falei, hum, meu Deus, ela perdeu o processo. Sabe que isso dá uma ideia para jogo legal, a beça? Eu estou dando resultado a ela... E ela não consegue fazer de cabeça a conta para ver que o meu resultado estava correto. Pois é. Vou montar uma pirâmide egípcia. Tem 15 portas para chegar na sala do tesouro. Cada porta tem um número. Você tem todas as operações matemáticas que você quiser fazer. Você não é obrigado a fazer nenhuma. Não, você só não pode fazer uma que é o... Primeiro deixa eu terminar alguma coisa. Depois você fala. Não, você não conta. Não, é da não é conta spoiler. Da spoiler. E <laughs> aí Sorry. o que acontece? Você... Faça qualquer cálculo que dê aquele resultado. Se você conseguiu produzir o um cálculo, 6 é, vezes 5, 30, você falou ainda há pouco, né? Mais 7, estava tá, o número 37 lá, você tira a carta fora e avança em direção à sala do tesouro, tá certo? E o primeiro que chega escolhe o tesouro mais valioso. Você está jogando contra o um adversário com a pirâmide fazendo a mesma coisa. Ele está entrando por um lado da pirâmide e você pelo outro, tá certo? E tem um limitador. Você não pode fazer nenhuma conta multiplicando por 10. Isso não facilita muito. É, porque fica muito redondinho. Claro, eu, eu queria uma coisa que. tá você... de 10, todo é, mundo é, torcia É, mas... pois é. Então o que acontece? Essa é a maldição do faraó. É, você tem que pegar e multiplicar por alguma coisa com 10. Perdeu com o farol, tranquilizou. E aí, Egito com, com, com raciocínio lógico. Olha, uh, história. Pensamento né? divergente. É, é, várias divergente. possibilidades para uma mesma finalidade. Que legal, Bárbara que legal. foi jogar, né? usei minha filha como cobaia, né? E ela, a gente brincava de matemática no carro. Ah, isso também. Um dia ela chegou, chegou para a gente e falou assim: ah, eu, hoje. Eu falei, e aí, Bárbara, como foi a aula no colégio? Ela vira para mim: ah, hoje não teve aula. Hoje não, não teve aula. Não, a professora brincou o um dia inteiro. Brincou a aula toda. Eu falei, ué, de que ela brincou? Aquela brincadeira que a gente brinca no carro. Sabe o <laughs> que era? Frações. Como a gente tava Não, brincando no carro, ela era brincadeira. Minha, <laughs> caramba. Entendeu? Então, Não eu peguei a Bárbara para jogar o da vale. pirâmide. Né? Trouxe os amiguinhos para jogar com, com ela. né? Bárbara vai... Pra, dois. Você tem um desafio de dois minutos para abrir o maior número de passagens antes de passar a vez do adversário. Bárbara vai e joga 15, pa... 15 portas. Ela me abre 12 portas em dois minutos. Os amiguinhos caem mordidos, cara. Aí o amiguinho jogou e perdeu. Aí eles viram para mim e falam. Era de novo. Vamos de novo. Vamos de novo. Sabia, tá. Vamos de novo? Tá. Vamos de novo? Tá. Aí sabe quando você fica aquela coisa assim. Ele nem se deu conta que ele está brincando com matemática, ele está querendo chegar na sala do tesouro. E por conta disso. E aí eu fui olhando, né? Ele jogou a primeira vez, a velocidade de fazer cálculo de cabeça aumentou, aumentou exponencialmente. E olha só e para ele não parecia e para ele não era uma finalidade a matemática. Não. A finalidade não era, era, era chegar lá do tesouro. Exatamente. A, a causa deficiente ali que ele nem sequer percebeu claro, que uma porque, série de habilidades ele desenvolveu ali para isso. Exatamente. exatamente isso. E porque é legal você não está ensinando matemática na verdade porque eles já sabem sabe fazer as contas. Você mas você está dando uma agilidade aquele processo que ele provavelmente não teria se tivesse lá fazendo Algumas as continhas. entendeu? Sim, então, para o curso de matemática, porque era uma falta de você brincar com a matéria. Entendeu? Que bacana, muito doido que bacana, isso. Né? Que louco. Então a gente tem umas coisas assim, são muito legais. A gente Quando a gente sabe usar o cérebro, nosso magnífico cérebro, a nosso favor, as coisas funcionam melhor. <laughs> Mas né? para usar o cérebro, a gente precisa de conhecimento. É. para saber utilizar o cérebro claro. é. oh, é isso perrabença. é uma das coisas que uma das coisas que sempre fala quando vamos nas escolas justamente da aula sobre a neurociência da do aprendizado né para os professores é, a gente fala isso, olha só vocês têm que conversar mais com o pessoal que está estudando o cérebro o magistério porque tem isso, conversar com a medicina é. porque isso sim sim é é, é Trabalha a favor de vocês. A gente vê os professores exaustos, burnout comendo todo mundo. Os alunos exaustos também, porque não conseguem entender, porque tem que ficar, sei lá, 40 minutos, uma hora sentado, sem fazer nada, sem se mexer. É tempo demais e num tem... método nem sempre... Que, é que não Exatamente. funciona. A escola não mudou desde 1960. A escola não muda e 1770, o mundo está uau, entendeu? É. Né? Sabe quando você pega certos momentos da história... Alguns momentos até da Idade Média, quando tinha as artes liberais. Sim. Eles utilizavam métodos que eram muito mais eficientes do que hoje. Com certeza. Ah, rola a rola peripatética, você sai andando com os alunos né, é, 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 o método socrático. Sim. Então, assim, talvez a gente nem precisa reinventar a roda. Não. A gente precisa apenas aprimorar e trazê-la de volta. E aí, Ó, me... oh, você o que falando. Você já aprendeu. Falando, me lembrei do filme. Gosto, a gente gosta muito de fazer esse, esse vínculo com os filmes e tal, porque é, um, é um, uma arte né, popular que as pessoas <laughs> entendem. No filme Das Mulheres Que Vão, que Trabalham na NASA. Sim. Como é o nome? Estrelas Além do Tempo. Estrelas Além do Tempo. É um filme. Excepcional, né? Tem várias coisas ali para serem abordadas. Na verdade, é a chave. Para vencerem o grande problema que eles tinham de como pousar a nave, não sei o quê, piriparó, e trazer de volta. É, sabia é encontrado Europa, tem, tinha na fazer matemática deprado. antiga. Lembra disso? Sim, olha, Ela foi só. buscar, numa matemática clássica, aquilo que eles não conseguiam resolver com outras matemáticas que eram mais modernas e que eles estavam tentando, tentando, e não ia funcionar nunca. É um grande filme. Entendeu? É um grande então, filme. Conheça, querer saber a gente tem que resgatar isso João a vontade das pessoas em querer ter conhecimento curiosidade e curiosidade, é curiosidade. Isso Perfeito. entendeu isso quer dizer eu vou eu quero saber e não tem ah eu a gente outra coisa que a gente fala muito é, é você pode mudar de ideia entendeu? Se porque se você se você que você, aprender, pois é... que você vai fazer. se você não quiser mais seguir essa linha na sua vida de sei lá ser engenheiro, né? estamos numa cidade de engenharias, eu não quero mais ser engenheiro, eu quero ser, sei lá escritor, quero ser escritor, escritor. Claro que... tudo que você aprendeu na engenharia, vai somar com o resto que você vai ter para usar nas coisas que você for escrever. Sim. Nada se perde, conhecimento sempre se soma. Porque as pessoas falam: ah, mas aí eu perdi, perdi dois tempo, anos. Não perdeu nada. Dois anos da minha vida fazendo esse curso, fazendo aquilo, fazendo. Não se perde não se nada. Perde exatamente. Sabe? Exatamente. Então a gente tem que quebrar alguns mitos. Esse é um deles. O outro que é muito importante falar é a questão do erro. Hoje você vê a garotada, os jovens, principalmente os adolescentes, mesmo, com muito errar. medo de errar, oito, oito. porque tem vergonha do erro. O erro te avança tanto. Nas suas condições. O erro, você aprende como não Muito, fazer aquilo. Exatamente. Muito mais. Se você entender isso, você Entendeu? vai chegar a ser. E em algum é uma momento. coisa que a gente percebe uma geração em pânico. Exatamente. Você que fazer mais gerações que alcançaram algum êxito, todas se perpassaram por esses erros. Né? Não é? Então, estamos aqui estamos com luz, aqui, é. com imagem, com tudo, porque o outro lá errou centenas de vezes. Já que com Afiação... o Ângelo aprendeu com outras pessoas. <laughs> <laughs> fiação da lâmpada, né? Queimou, sei lá, é. centenas de vezes. É Edson, quando fez o um filme. Fio, filamento para dentro da lâmpada. Thomas Alva Edson, ele ligava, queimava, ligava, queimava, ligava, queimava. E aí o que acontece? O cara chega para ele e falou: Edson, você não vê que tempo você está perdendo fazendo isso? Essa porcaria não claro, tá é isso. nunca. Aí ele não estou perdendo tempo nenhum. Aprendi cento e poucas vezes como, como não, não funciona isso. Né? É isso aí, gente, entendeu? Então, isso é muito bom. A gente tem que aprender a, re... a quebrar esses mitos, Sim. a resgatar a curiosidade e a resgatar também. Eu sei que a gente já está finalizando, né? A resgatar também a, o conhecimento da vida e da obra dessas pessoas incríveis que já passaram pelo mundo que e que a gente diferença. desconhece. Exatamente. E eu vou fazer uma propaganda aqui rápida. Vão ao cinema, Itajubé, Está passando agora um, um filme, filme chamado Uma Vida, que conta a história verdadeira de, de Nicolas um cidadão Winton. chamado Nicholas Winton. Que Foi salvou essa. centenas de crianças no início da Segunda Guerra Mundial. Essa Ó, pessoa é deveria ser conhecida de um por um todos. Você vivido sobre a vida de milhares. Mas isso você só vai entender. Ah, eu não posso fazer nada, eu sou um cara sozinho. Eu sou uma pessoa Pode? comum. Pois é. Sou uma pessoa comum. Pode. Somos todos. E a história é verdadeira. É essa Gente, é vale a ver filho, vai pena ver. Nicholas Winton. Nicholas Ni Winto. Winton. Fica a dica aí pro pessoal Gente. de São vocês foram convocados aí <laughs> a assistir esse filme, né? E não, não espera não, né? Assiste logo aí. Assiste Aproveite a experiência do cinema. Pra, é isso. Pra, pra degustar. A gente gostou tanto que assistimos semana passada e voltamos é? ontem de Tô novo. Mais quatro pessoas mesmo. Você vai também, você, você vai gostar. Você também. Eu também. Vou levar, eu vou levar alguém. Isso. Pessoal, o nosso tempo <laughs> já, já foi. ultrapassou, já estendeu uma hora a mais. Nossa, do, Nossa do, do programado, mas porque a conversa foi boa. Eu mesmo, ó, a última escolha eu no relógio, era. era... <laughs> 16h57, eu olhei agora, tipo, a segunda vez que eu olho o relógio, 17h54, nossa senhora, assim, eu nem vi o tempo passar, me lembrei da noite que eu fiquei jogando War <laughs> é, Ai, que, que delícia que isso Você mandou mensagem pra Que ótimo Isso, é, <laughs> é um, uma pessoa que tá assistindo a gente, isso? A Lucimara Fernandes ela fez uma pergunta aqui enquanto ah, estava Que eu acho que a gente pode responder Prazer. ela para fechar. Ela falou o seguinte, boa tarde. Tenho uma dúvida. Como estamos cada vez mais virtuais Isso e é. ter consequências nem sempre positivas, como vocês avaliam os leitores de livros virtuais? Unir a tecnologia com livros é positivo? Seria aconselhável incentivar essa modalidade? Aí é uma pergunta para vocês. Só, eu eu, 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 deixa eu só falar. Fale. Rápido. Eu adoro segurar livro, cheirar livro, escrever em livro. Então chance. isso para mim não serve. Agora você fala. <laughs> é simples. Quando é que é o, o livro virtual tem a virtude? Quando você não tem mais o livro físico. Aliás, você tem um livro que também é virtual que você não falou? Eu tenho. Eu tenho. Tenho na, por exemplo, eu tenho livro físico como você viu aqui e tem o um livro virtual na Amazon uhum. como eu não tenho o livro físico virtual quebra o galho sempre que possível tenha a experiência do livro físico não sendo possível vá para o virtual entendi até porque a, a mídia que usa para ler livros virtuais é uma mídia diferente de você ler no celular ou no tablet uhum. é o chamado e-paper o e-paper ele não tem o flick que é o batimento que você normalmente tem quando você vê uma tela. Então não dá o cansaço. Se você tentar ler no celular livros extensos, vai dar fadiga visual e você vai dizer assim: ah, o livro é chato. Não e não é. É a fadiga visual que você está mantendo o olho ali na posição. E acaba desestimulando ali a, Exatamente. A letura, você né? vai pensar que o problema é você que não gosta de ler, quando na verdade é o, o efeito do flick. Por é causa a luz do azul ali é. Exatamente. É, no ano passado eu ganhei da, da minha noiva um presentaço. Eu ganhei um Kindle. Isso. Hum. E aí eu falei, o que não dá para... É, né? é paper. Mas, obviamente, na minha opinião também, ele não substitui a experiência do livro físico. Não. Né? O livro físico, é você vê... Ah, porque você montou uma biblioteca podendo ter toda a biblioteca dentro de um, uma coisa como essa. Porque não tem nada que compare a experiência de você catar o livro na mão, olhar, sentir o cheiro, Procur virar a página... Procurar na estante, ah, eu quero ler um livro, qual livro eu vou ler? Tem o um desafio Exatamente. de escolher. É, eu, eu falei acho com ainda... o que um dia a gente vai fazer um programa que é assim, ó. Vou catar uma divisão qualquer da, da estante. E fa... A gente monta um programa inteiro só catando um, um, livro, né? um livro qualquer a esmo na estante. Que dá para falar de cada um dos que a gente ama. É arrancou. verdade. Que bacana. É, e eu, e tem, a gente né, tem que pensar que em tempos é, relativos, como os que vivemos no momento. É, ter no virtual ter, é um risco. Ter só no virtual é um risco, porque as plataformas saem do ar, você perde o que já tinha contratado. Ué, quem? Eles têm o direito legal de suprimir algo que você comprou e botou no seu leitor digital. Então, você, por exemplo, ah, esse livro não pode mais ser lido. Decidiram censurar em algum lugar. Ele simplesmente é apagado do seu leitor digital. Me lembra que o livro Fahrenheit Fahrenheit é... Ah! 451, né? Então, com livros isso. digitais é muito mais fácil isso, o Fahrenheit 451. O livro físico 4, 5, não é 5, deletado é, assim, é não, exatamente. viu? Oh, que legal. Então, a, legal, gente, a gente tem que pensar em tudo. Então, Lucimar, eu espero que, que a gente tenha podido te dar esses nuances aí. Isso, tá? e leia Fahrenheit 451 no livro físico. <laughs> ah, é. pois é. é. Hey, Bradbury. Hey, Bradbury. É, é maravilhoso. Maravilhoso. Pessoal, a gente falou de muita coisa boa aqui. Leiam Ayn Rand. Ayn Rand é a filósofa russo-americana maravilhosa que escreveu A Revolta ah, de Atlas. Sim, o nome dela escrevi A-Y-N-R-A-N-D. É Exatamente. Revolta é de Atlas. porque é Ayn Rand Revolta em inglês, Atlas, né? é, é, Rand. é outro é. livro de ficção, Einhand. muito bom. Pois é. Ela, ela escreveu A Revolta de Atlas, que é um livro que todos devem ler. Todos. É antes e depois da Revolta de Atlas. Uhum. tá? Ela escreveu Nascente, que mostra toda a decadência intencional da beleza, da arte, da, da cultura. cultura. Conhecemos da isso? Cultura, coisa que a gente tá okay? ligado. É, me Parece uma descrição. Da Sim. Realidade. Ela é incrível. é De 56, 57 é e atualíssimo. Parece que de hoje em dia. E ela tem *Cântico*, que é um pequenininho assim que é uhum. ficção científica falando sobre uma questão: o que é o um indivíduo? Inclusive, ela tem até um livro dela também na na editora. LVM, né, Ludwig von Mises, que é um livro que saiu recentemente. Então, assim, ela foi, ela ficou muito consagrada no Brasil é, por conta da volta de Atlas. Mas parece que uns poucos anos para cá aumentaram a procura de, de editoras pelos livros dela. Sim. Né? Sim. E assim, apesar das dificuldades que a gente vê no mundo contemporâneo, especialmente no Brasil, é, na parte cultural e intelectual, a gente percebe um, um certo é, renascimento sim. cultural, embora ainda não dera passos curtos, mas que vem surgindo no Brasil. É, então a gente espera que as editoras, que as pessoas, né, tudo parte do, da vontade do princípio é, da sim. pessoa, individual, que consigam através desse interesse da, e de enxergar essa importância, propagar cada vez mais é é, esse tipo de material, coisas que vocês já fazem é. com, com o é trabalho de parte. vocês. Na década de 70, a revolta de atos se chamava. Quem é Quem João é Juan? Exatamente. Era o nome antigo. Tinha... Era o nome antigo, gente. Eu não sabia tá disso. Pessoal, então gente, gente... É, a gente. tem que parar. Porque não, senão... mas sabe por que a gente tem que parar? Porque senão a gente não vai ter é, expectativa para o próximo programa. Então, se a gente é, não parar, a gente isso. não vai gastar toda a conversa é, nessa aqui. É, tem porque muita coisa. Né? É. Eu... Eu só posso agradecer. É. E eu, eu quero nos seus. Eu me convidei aqui. Eu quero conhecer a biblioteca de vocês. Você vai fazer. Você está automaticamente convidado. Pessoal, muito obrigado pela participação. Foi um prazer enorme. Primeiro foi um prazer conhecê-los, né? Eu conheci vocês nesse Obrigada. final de semana. Ah, foi, foi um ótimo. prazer conhecê-los. Foi ótimo. E agora, né, aqui no podcast da Câmara de Itajubá, é, bater esse papo, né? Receber aqui o material de vocês, conhecer um é pouco o projeto de vocês, a história de vocês. Eu tenho certeza que o Projeto foi muito bom. E. Os itajubenses o acolherão de maneira ainda mais calorosa no tempo que a gente Ah, já estou. É, é, estão. É só o Aqui estão numa cidade fácil é, de ser amada. É verdade. É munho, verdade. É, é, isso é isso mesmo. Muito obrigado. É isso, obrigado. obrigado. Obrigada. É um muito grande recebê -los. Obrigada. Obrigada. Ângelo. Beleza, Oi, o Ângelo é. vai colocar o canal deles aqui para quem quiser procurar no YouTube. Isso. E já. Assina aí o canal deles, se inscrevam e acompanhem o conteúdo. Eu vou Poxa, eu vou entrar é? lá e vou inclusive depois dar a dica de pauta para eles abordarem. Ah, vai ser legal isso. E você que nos acompanhou até aqui, ah, muito Deus. obrigado pela sua participação, pela sua presença. Mais uma vez, foi muito bacana mais um episódio aqui do podcast Câmara e Nós estamos na segunda temporada. Esse é o qual episódio, Ângelo? 5. Episódio 5 da segunda temporada, né? É, eu tenho que me, eu tenho que é, 26 episódios ah, desse, desse projeto que se iniciou no passado, da Escola do Legislativa, que da Câmara Municipal de Itajubá, em parceria com o setor de comunicação. Então, para você que está nos acompanhando, para você que acompanhou esse episódio, nosso muito obrigado e continue aí com a gente nas plataformas do YouTube, do Facebook e agora também do Spotify. O podcast Câmara Itajubá fica por aqui. A gente se vê daqui a 15 dias. Muito obrigado e até lá. Yeah.